Ah, você tá gravando, né? Deixa eu te falar. Eu tenho que te... Que era, só? The hero has arrived. Não, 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 não. Eu vou lá upar meus itens pra liberar as novas dungeons lá. Eu posso ir nas... gastar na mais forte. É melhor ir nas mais fortes, né? Nas mais fortes? É, tipo assim, eu tenho level 500 de item. É melhor do que na última dungeon, né? Aham. Você já conseguiu já fazer os boss já? Já, já. Nós tava fazendo... Acabou de descer de uma chazona. O Trial Guardian Rage lá, você conseguiu fazer? Que tem três boss? Você enfrentou os três boss de uma vez? Acho que eles não tem level ainda. Eu quase que não tem tempo. Tem 426. Adventurer, I'm 460 pra entrar. Então, se eu voltar na cidade, eu consigo deixar meus itens nesse level. Usando o que pra andar, mano? Que espaço. Quer ver? Deixa eu mostrar pra você agora que tá nos personagens, ó. Pessoal, roda uma vez, toda vez. Everyone's coming back! Aí. O que você falou, Fabrício? Olha aqui na minha tela os personagens que eu tenho. I don't care what anyone says. Mom promised me. Esses são meus personagens. Esses embaixo são os level dele, ó, tá vendo? Pera aí. O meu principal é esse aqui, ó. 1452. Aí tem o Destroyer, Gun Lancer, o Artilheirista, Sharp Shooter e o Berserk. Mas. Ô, Fabrício, tu. Cortei. Did you say hello to the others? Are you leaving now? That's disappointing. Você terminou, amor? Era só ir. Ah, eu ganhei um monte de coisa. Tem um item lá da missão que falou, do evento, que você tem que gastar toda vez. Não é porque eu não tô falando. Coin will do. Não tô escutando ninguém, por quê? Eu não consegui usar. Não dá. Ah, vai ter que upar na mão tudo então, né? Vai ter que upar na mão. Ó, eu era do Arcturus, eu vi por causa. Então tem que gastar isso urgente. Aí você vai me falar, Fabrício, o que eu vou gastar aqui esse ponto? O que você acha que você recomenda comprar? Os pontos qual que você... Ah, você já chegou na cidade? Não. Mas tô falando o que você recomenda. Uai, o que tem que fazer nesse não? Pau, Xande e... Ah, você tá me vendo, né? Deixa eu mostrar aqui pra você. Espera aí, agora não, volta pro jogo. Voltou, olha o nome do mapa aí. Aldeia, não sei o que. Watch. Eu vou na cidade pra mostrar pra você o NPC, ó. Esses pontos que você tem aí, você consegue trocar, viu? Pelo quê? Deixa eu mostrar pra você o que dá pra você trocar. Olha lá, não tá aparecendo o nome. Essa missão. Tem que conversar com quem? Esse boneco aqui, ó. Pera aí, onde é que você tá? Nem embaixo. Ah, nem tinha visto, cara. Me fala, tô caçando aqui. Uai, eu não sabia. Olha aqui, tem um trem aqui, olha. Você viu isso aqui? Não, vi. Peguei o negócio que deu coisa. Eita, talvez você vai ganhar a segunda wave em skill. O V. Delicinha, o V. Ó, tá vendo aqui, ó, o Bruno? É esse aqui, ó. Esse NPC aqui, ó. É esse NPC aqui, ó. Tá vendo? Ele tem uma anteninha de mococo. Ele fica em toda a cidade. Ó, quando eu entro nele, ó, o que que ele tem? É que eu já comprei tudo, ó. E isso daqui, esse aqui é um dos itens mais importantes que você tem que pegar. Que é com isso aqui que você consegue abrir a sua a loja do jogo e comprar os melhores itens pro seu personagem. Isso aqui é um negócio que o jogo dá de graça, tá vendo? Isso aqui é bom também, é pra você comprar moeda pirata. Ó, se você vir aqui pro lado, é que eu já comprei tudo, tá vendo? Ele dá carta, ele dá uma montaria pra você usar.
Tá vendo? Você pode escolher uma roupa de animal. Você viu que eu tava usando uma roupa de mococo? Então você pode escolher roupa de mococo, roupa de galinha, de patinho. Você já deve ter visto umas pessoas vestindo um roupa de animal, né? Então você consegue trocar. E deixa eu ver aqui sem. Ó, tem coisa pra sua vila, livro. Isso aqui é importante pra você, ó, tá vendo? Isso aqui são livros que ajudam você a dar horn no seu, nos seus personagens. O que, que é horn? Ó, horn é quando você consegue subir o E-level do seu personagem. Só que você só vai conseguir fazer isso aí quando você chegar no level 50. É, nós já tá. Vocês já estão? Tamo. Mano, tá com 4. Mas pra mas pegar tá... tem que ter esse level mínimo aí de 1302. Então, todos vocês estão no level 50? O CEP vai pegar quase. Se você consegue vir na cidade e clicar nesse NPC aqui, ó. E fazer isso, ó. Tá vendo? Sei. Ah, não, esse é o frio já, ué. A gente tem... Quantos tem de item? Olha aí pra aí, fala pra ela. Qual NPC esse que você foi aí? É de upa item? De olha. Tá vendo que ele tem um desenho de um martelo? Deixa eu sair aqui, ó. Aí, ó. Tá vendo que ele tem um desenho de um martelo na cidade? Não, sei. Então, é ele que você upa. É ele que você tem que upar seu E-level. A gente tem 426. Como que vocês estão no Tier 1, vai ser sempre 100%. Então o jogo sempre vai upar com vocês com 100% de chance. Até o Tier 3. Ah, eu acho que não tinha acesso nesse NPC ainda quando eu falei com ele. Né. Mas esse NPC aqui vocês conseguem vir. Onde que eu voltei com as varandas que é o negócio ponto que tava falando? Que gasta? Que gasta? Cada cidade tem esse NPC aqui, que é um cor de rosa, tá vendo? Tá vendo ali no meu mapa que tem um negócio cor de rosa? Você vem nele, aí você troca. Aí que eu já troquei, tá vendo? Aí onde que mostra os pontos que você tem? Aqui embaixo, tá vendo? Eu tenho ah, esse maca... Isso, na hora que você clica aqui, ó, no seu inventário aqui, ó, tá vendo que tem um livro? Estourei. Uhum. Na hora que você vem aqui, ó, você consegue ver. Eu tenho 99999. Eu tenho até sobrando. Isso pega no evento, né? Tá até lá ou não? Ou só que tem outro lugar também? Na ilha. Quando você mata a boss, você faz o Guardian Rage, você dropa. Ah, tá. Os eventos que você faz, tudo dropa essas coisas. Tem uma missão aí. É, a ilha tem horário específico. Na hora que você clica aqui, ó, no canto do mapa, tem os horários que vai ter. Ela tem de uma em uma hora, tá vendo? Ó? Daqui 35 minutos vai ter, ó. Só que vocês não precisam fazer o evento todo. Se vocês forem uma vez, deixa eu logar no meu principal pra mostrar. Se vocês fizerem o evento pelo menos uma vez, vocês conseguem ir lá só pra poder finalizar a quest e pegar ponto. Aí vocês conseguem todo dia pegar ponto lá. Aí, o lance de fazer as ilhas pra conseguir os itens pra upar o set. O que sobrar, o item, 60, pra nós as o que sobrar eu posso passar pra personagem alt, não posso? Se ele for tradable, você pode. Mas as cartas que a gente ganha, elas são de casa. Tá vendo um item aqui que eu tenho? Tá vendo que ele tá escrito Tradeblo? Não, sim, eu tô ligado. Eu tô ligado que dão não pra trocar de personagens. Mas minha dúvida é tipo se a casca que a gente ganha na ilha, a casca, antes de abrir, se ela vem tradável. Se ela vem tradável, você pode guardar no seu inventário. Perfeito. Pra usar em outro personagem. Ah, tem recompensa pra pegar. Ancient Gold. Peguei já a segunda vez. Tem coisa. Um negócio que eu ia perguntar também pro Bruno, eu acho que eu esqueci. Tem um monte de item aqui que não dá pra fazer nada. Tipo, pode jogar fora de boa ou não? Por exemplo, tem um compasso aqui que eu peguei durante a quest, uma chave. Se não foi isso, inimigo, é lixo, pode jogar fora. É, pode jogar ali fora. Tá vendo aqui, ó? Eu cliquei no NPC que fica do lado de... Esse NPC aqui, ó. O carinha de chapéuzinho. Quando você clica tá nele, você tem que ir direto pra NPC. Ilha. Se você já foi na ilha uma vez, você consegue sim. E lá você faz a quest lá de tirar foto. É, você só conversa com o NPC, tira foto. E ele te dá o... Hoje. Como essa pessoa?
que aprender, na verdade. Eu fiz hoje lá o de tirar jogo. Tiro de água lá também dos carinhas. Eu nem vou fazer porque eu tô com um ponto sobrando. Mas é muito bom o jogo, ele praticamente ele empurra você pra você upar logo. Aqueles eventos. Isso aqui vocês conseguem fazer? Esses eventos aqui? Eu não consigo quase nada ainda, eles devem conseguir. Não, mas vocês conseguem fazer isso aqui? Ah, mas dá a opção pra vocês ir? Eu não tentei ainda, que eu só levo 49 ainda. Porque isso aqui dá coisa, hein? Vocês não podem perder tempo. O NPC que eu falo, ó. Aqui em Inverno, tem um outro NPC de outro evento que tá acontecendo. Ah, tem um que eu não tinha nem... não conseguia participar. Falava que eu não era legível. Ele aparece logo quando você entra no jogo, né, na verdade. Deixa eu mostrar lá qual que é. É esse aqui, ó. Tá vendo que tem uma estátua aqui? Essa estátua aqui, ó. É que eu já fiz, tá vendo? Você enfrenta três boss de uma vez só. Os três vêm em cima. Aí dá pra fazer em grupo ou sozinho só? Dá pra ir sozinho, dá pra ir em grupo também. Aí você pega essa moeda, aí você vem nesse evento aqui, ó. Tem essa NPC aqui em Inverno, ó. Você também consegue pegar, tá vendo? Você pega livro. Nossa, tanto que eu preciso pegar esse aqui, ó. Que eu não peguei. Nossa, olha o tanto de coisa pra pegar. Gente, eu não peguei essas coisas. Eu tenho que pegar? Olha aqui. E você tem um monte de moeda pra trocar. É, olha aqui, ô, Bruno. Lembra que eu falei pra você, ó? Olha aqui. Peguei engrave. Eu não comprei, eu vou comprar. Vai essas moedas aí. Vou comprar agora. Quê? Então, é ela daquele evento que eu falei pra você. Vou comprar tudo. Que evento? Nem sei se já tem isso. Esse evento... Tá vendo a data lá embaixo? Ele vai expirar dia 26 de outubro. Então vocês têm tempo pra poder pegar isso aqui. Mas toda semana renova, entendeu? Se você não comprar tudo... Certo, certo. Ah lá, 3 dias de limite de reset. Daqui 3 dias vai resetar. Ah, tá. Eu tô indo pra aí, ó. Aí quando resetar na loja, você pode comprar de novo isso aqui. Isso que é bom vocês aí. Verne? É, eu e Elon. Vem aqui. Aí eu adiciono, já adiciono vocês aqui. Caramba, eu tava deixando isso pra trás. Eu não onde você tá? Oi? Onde você tá? Eu tô perto lá do lugar onde faz a Charles do Ego. Sai daí e volta depois, só pra ver. Ó, onde eu tô. Ah, tá. Beleza. Tá vendo? Caramba, nossa, tinha esquecido de comprar os itens. Isso aqui é importante comprar. Cavalo pula. Qual que é o NPC? É o NPC do lado da Charles, essa mulher aqui, ó. A Mil, tá vendo? Tem um cachorro. Ela fica do lado dessa estátua aqui, ó. Eu acho que não tem essa cidade, esse lugar. Eu nem sei cadê você. Verne, lógico que tem. Deixa eu ver. Se você tá no level 50, você tem. É que eu não lembro da cidade aí. Talvez eu passei muito rápido nela. Tá bem cheio no seu mapa aí de gente, né? É, mas a cidade... Não, tá cheio de gente, porque todo mundo fica aqui. É a cidade que o Bruno tava. Eu tô aqui. É a cidade que o Bruno tava, onde ele me viu. Ele me viu aqui. Mas peraí, onde é que eu vou? A gente tá aqui no Charles. Mio, isso aqui. Eu tenho zero disso aqui. Quer ver? E do evento? Cadê aquele bicho lá do evento? Cadê, Bruno? Cadê? Deixa eu achar você. Vem aqui na frente da estátua. Vem cá, mano. Ah, esse aqui. Não.
Tá vendo essa estátua aqui no meio? Ela, o NPC tá aqui do lado, ó. Ah, não, já não tem nada disso. Cadê você? Vou tentar aí também, então. Cadê você, Fabrício? Se eu upar aqui, eu acho que é um monte de coisa level 50. Caramba, né? O negócio resetou e eu nem peguei nada. Ó, oh, isso aqui também é bom comprar as Lipstone. As Lipstone que upa o seu level. É, aqui você compra muito barato. A gente não tem isso aí. A gente não tem. Ah, como level é bom, então. Claro. Oh, não, isso aqui você pega. Isso aqui você pega do seu level, tá vendo? Eu nem tô vendo aqui, ele ó. Aqui. Ó, tá vendo do Tier 1? Ah, nem sei. Uh-huh. Tá. E é bastante que pega. Ô, Fabrício, cadê o Devento? Devento? É, tô tentando te achar aqui, você não tá aqui. Seu Floor. Aqui na minha tela, ó. Olha aqui na minha tela onde eu tô. Eu já tô aí, só que eu não tô te vendo. Ih, tá invisível também. Ah, tá, eu, sabe o que eu acho que você não tá me vendo? Aqui em cima, que o channel. O channel tá aí, qual tá o seu? Um, dois. O 2? É. Deixa eu mudar. É por isso que você não me vê. Não, mas vai você tá em outro, você tá em outro canal. Agora você me vê, tá vendo? Legal. Ah, tem isso também? Tem. Quando tem muita, quando tem, quando tem muita gente na cidade, ela, você consegue mudar o canal. É aqui, onde ó. Que mudei? Você não, muda o canal? É aqui, ó. Aqui fui, em cima. Você não tem nada. Tá vendo? Eu não tenho nada. Eu já tinha achado esse. Mas você não tem nada porque aqui, ó. Vem cá, ó. É aqui, ó. Tá vendo que é uma estátua aqui? É aqui que você faz. Tem Ender. Pode entrar? Quem entrar com o pessoal, se quiser, eu vou com vocês. Vocês fazerem. Eu vou, só vou ver se consigo só entregar uma missão pra ver se eu upo. Porque não sei se eu consigo. Chama pro grupo, Bruno. Para que eu consigo ir? The Beard of Legoros. Eu já fui, mas eu não sei se eu consigo ir. É. Vou inventar o Seth lá. Eu não sei se eu consigo ir. Manda aí, Seth. Se eu não conseguir, eu vou com outro personagem. Impressive. Mas esse aqui é fácil, olha o item, velho. Ele tá pedindo item level pra entrar? Ah. Que item level tá pedindo? De 50 a 250. Certo. Oi. Aceita? Aceitei já, não aceitei não? Não. Aceita? Ah, é porque eu tô em outro continente, não aceita então? Você tá em grupo? É. Não. Então, não, aceita. Tô no com Raikou. Ué. Ah, alguém te mostrou que tinha sido você. Não. É, peraí. Aí. Como que sai do grupo? Clica com o botão direito. Contra o botão direito. Manda seu nome. Eu? Eu achei que tinha sido você que tinha chamado. Eu vou adicionar aqui a Lohan. Peraí. Isso aí, me adiciona. Eu sou isso aí, ó. Que te adicionou. Cadê? Que aceita? É, lá em Friends. Aperta o. Peraí, pode chamar agora. Também. É, não apareceu aqui. Acho que é porque eu tô muito confiante também. Vou pra Lutera lá. Ah, apareceu agora. Ele tá em outro mapa. Eu vou. You really got one? Vou voltar. Aqui tá dizendo que tá fechado. Não, que eu tava em outro continente lá, quer ver lá? É, porque ele tá em outro continente. Mas tá, eu não posso entrar aqui no texto. Ah, não, é por causa dele. Mas eu tô. É que tem uns bichos batendo, eu não preciso tocar a música pra sair daqui. Só matar esses bichinhos. Ah, vamos upar o item level. Você qualquer coisa, fica aí que eu te faço a vida, vem, amor. Onde que eu pôr o item level aqui? Eu adicionei também o mago também. Onde eu pôr o item level? O item level? É. Ó, e cadê o bicho devendo? É no teleporte lá de baixo, tá vendo? Vem aqui, ó. Onde eu tô. Eu queria outro bicho devendo também. É. Qual cidade vocês estão mesmo? É Verne. Tá vendo onde eu tô? Olha no mapa. É aqui que você tem que vir. Não, é que eu vou ver como que eu telo pra ele. Eu não tenho o mapa aqui. É M, você aperta M. Isso. É aqui, ó. Vem. Ele fica em Lutera ou fica em continência daqui? E o negócio do evento? Agora eu vou upar meus itens aqui. Opa.
Opa, aí deixa eu ver você. Ah, tá. Você pegou o barco pra ele. Vou streamar, peraí. Deixa eu ver. Vai lá o pauzinho, né? Vai, isso. Ah, arma, Lorde. Cara, é muito baratinho pra upar. Eu acho que eu nunca fui nesse continente, não. Dá só um M pra eu ver que continente você tá. Naquele view location lá. Porque o meu tá tudo apagado. Olha o que aconteceu. A gente tá em Verne. Não, mas tem. Eu tô vendo aqui, ó. Tem Norte Verne, South Verne. E pra. Tá clicado, é Norte Verne que a gente entendeu? Tá. Ah, eu acho que eu não consigo mesmo, não. Tudo apagado pra mim. É porque você nunca foi nessa cidade de barco. Você consegue de barco? Guilherme, consigo. Que você tá? Eu tô 49. Você consegue. Pera aí, deixa eu me marcar. Você viu só, Bruno, como que é... É fácil, pá. Ele vai 100%. Tem que até chegar ao level 15. Na hora que você chegar no level 15, aí você tem que fazer a quest de outro continente pra ir pro tier 2. Você falou que tá no norte, né? É isso ou no sul? É, norte. Norte Verne. Ah lá, você já completou, tá vendo? Mas você pode continuar upando. Esse 460 abriu pra você fazer a cidade de Rohendel. Aí quem que eu ganho fazendo isso? Da cidade? Rohendel, você vai desbloquear outra, as coisas no jogo. Se a gente fizer o Rohendel, aí vai abrir Yorne. Aí você consegue desbloquear o tier 2. O que é esse tier 2? Tá vendo que tá escrito Tier 1? Ah. Tá vendo que você passa o mouse ali? Você é Tier 1. É o nível do seu equipamento. Ele tem o Tier 1, o Tier 2 e o Tier 3. Tá bom. Quer ver? Fecha aí. Live. Vem aqui, ó. Pera aí. Me leva lá no é aqui, ó. Vem cá. Aqui. Tá me vendo? Vem cá. Tá me vendo aqui onde eu tô? Cadê o cara do evento? Aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Aqui. Eu tenho 500. Não, deixa eu ver quanto que eu tenho. Não sei quanto que eu tenho. Ó, primeira coisa que você vai comprar. Você vai comprar Fion, cara. Isso aqui é uma coisa que você tem que ter no jogo. Fion? Dá até pra comprar skate, mano. Não deixa de comprar isso, cara. É isso que faz o giro do jogo. Fion. Quantos que eu sei, quantos que eu tenho? Como que você sabe? É. Tá vendo aqui na minha tela? Tá vendo que tem esse baú aqui? Shoku, Rance, Venturi. Você clica aqui, você vai ver quantos Fion você tem. Eu tenho 13. Eu tenho 55. Nossa, tá ótimo. Onde que vê isso daí? Onde que é isso? Show corrente, inventório. Sabe do lado da cartinha do e-mail que você recebe? Ah, tá. Eu vi aqui. Eu tenho zero. Agora sim, agora abriu outros dungeons daqui a pouco. Eu acho que coloquei no armazém, talvez. Eu lembro que eu não tenho como. Não tem como você guardar. Ah, então não tem. Você não tem. Ah, isso não deu no log gun? Eu vou fazer o backstab aqui. Onde que eu faço o backstab com as pedras? Ah, que eu não usei nada. Aproveita, acho que é aqui, ó. As coisas que eu não manjo, não. Eu fiquei com medo de gastar, então tudo faz uma coisa no armazém lá. Ah, é aqui, ó. O legal seria de vocês subirem o item level tudo junto. Se eu tivesse as pedras roxas aqui, adrenaline ou... Ah não, tem que a sua tá boa. Mano, cadê o... O barco tá chegando lá, mas tá devagar. Eu preciso dessas pedras roxas aqui, né, pra ter o... Ó, isso aqui é uma outra coisa que é bom vocês começarem a upar desde já, tá vendo isso daqui na minha tela? Tá vendo isso daqui? Isso daqui... Isso aqui é a minha vila, tá vendo? Pera aí, ó. Nem eu não sei nada disso. Stronghold lá, tá. É. Tá vendo? Aqui no caso eu fiz poção, ó. Aí eu vou coletar tudo aqui, vamos ver se eu tive sorte de multiplicar. Você gasta dinheiro pra fazer essa poção? Se gasta? É. Não, eu uso, eu farmo as coisas na ilha e faço poção, tá vendo? Mas não gasta dinheiro nem nada. Não.
Eu não tenho aquela pedra roxa de backstep. Você tem a mão dessas pedras roxas aí? Ih, ó, tá. Vamos ver se você tem. Ataque definitivo. Não sei o que é. O Dé tá em espanhol, eu não sei, mano. É, eu tenho quase. Me falaram que isso é importante também, mas eu nem fiz nada nisso ainda na vila. É foda. Por que vocês não jogam em inglês? Vocês não gostam de inglês? Ah, não, eu jogo em inglês mesmo. Tem português? Não. Eu entendo melhor espanhol. Eu me acostumei tanto com inglês. Ah, não, mas eu jogo em inglês ataque também. Ataque definitivo. Eu nem vou entender espanhol direito, eu acho. Não. Não, espanhol é muito mais fácil, gente. Tem palavra até... Eu não sei, eu português. Eu queria uma mush dela, só que eu não sei qual que é. Pra vocês, parece que eu tô no barco ou não? Pera. Não. Eu nunca vou. Você tem um rolê pra chegar lá de barco. É longe? É. E aí ele tem mais um V ao contrário pra ficar no porto. Tem que olhar pelo desenho, que o Beto tá tudo espanhol. Você comprou, Bruno? Os Fion? É o Bushmaster, esse desenho aqui. Peraí, vê se é. É, tu tem que olhar pelo desenho meu, porque não tem. Deixa eu ver. Ô, Bruno, você comprou lá o Fion? Sim. Eu tenho escrito, não, comprei não. Compra, cara. Eu não sei. Você não sabe a falta que isso tá me fazendo no level que eu tô. Não, mas o que serve isso? Que até agora eu não entendi. Ó, olha aqui na minha tela. Deixa eu mostrar aqui pra você. Tá vendo a minha tela? Tô. Ó. Isso aqui é a tela de compra do jogo. Tudo que você for comprar no jogo, tudo. Ó, skin. Por exemplo, se eu for clicar aqui pra comprar uma skin, gasta 10 de Fion. Se você não tiver isso aqui, você não compra. Equipamento. Por exemplo, equipamento. Nem aqui, gold ó. Eu tenho? Não, você não compra nada se você não tiver Fion. O Fion é o que faz Maestro girar o jogo. Maestro da Lar Emboscada. Vê se você tem livro roxo desse. Tá vendo, ó? Ó, isso aqui é um equipamento que eu tô buscando, ó. Olha o preço disso aqui, 10 mil de gold. É. 79 mil de gold. Isso aqui é muito caro. Mas tipo aqui, se eu clicar, por exemplo, aqui e clicar pra comprar, olha quanto que ele gasta de Fion. 13. Vai. Ele gasta 13, eu não tenho. Não, ele gasta 25 de Fion. Eu nem tenho isso daqui. Então isso aqui, mesmo se eu tivesse o gold, eu não conseguiria tem. Comprar esse. Não sei. Então, olha, deixa eu olhar. Esses dois aqui, ó, que é amarelo. O Fion é a moeda principal do jogo, cara. Você fica pobre, mas você não pode ficar sem Fion. É sério, gente. Isso daqui, ó. Eu não consigo melhorar meu equipamento porque eu não tenho Fion. Fazendo a última curva do continente agora, hein? Desce tudo. Ah, demora, né? Não tem muita coisa. Esse Fion aí, nossa, você... Comprem. Pra mim tá fazendo uma falta. Acho que amanhã eles vão dar mais. Eu tem. Vê essa pedra lá. Que daga precisa. Falando seu baú, você tem que pegar. Vê quanto você tem lá. Vai lá, sai daí, vai lá no baú. Esse continente PC? Tá tudo preto pra mim? O quê? Esse continente aqui que eu tô vindo aqui, né? Olha na minha tela aí. Tô vendo. Quantos que eu tenho disso aqui? Ó, tem 100 mil e tanto. Ah, você não pode comprar Fion. Caralho, meu. Por quê? Porque você tem que estar level 1302 pra comprar. Puta, que merda, cara. Mas não tem problema. Tá vendo que tem uma aba ali escrito Horn e Materiais? Segunda aba ali. Ah. Coloca pro lado. Também não dá. Pro lado. Tá vendo? Isso você pode comprar, tá vendo? Que é o Harmony Shard. Você pode comprar o Harmony Shard e colocar pro lado. Eu não sei o que você que faz. O Harmony Shard é a moeda pra você, é o cristal pra você dar Horn nos seus personagens. Horn é o pá? Isso. Aquele Harmony Lipstone você pode comprar, tá vendo? Aquela pedrinha verde ali, ó. Essa pedrinha verde. Isso você pode comprar, aperta 99 aí que ele dá o limite máximo. Tudo isso aqui? É, aperta 999 e já dá isso.
Você pode comprar 70. Isso, dá ok. Eu vou precisar de tudo? Aham. Deixa eu ver, que mic tem? Esse trem aqui não é melhor não? Vermelho? É porque vai resetar, né, na semana. Tudo que você vai upar, sempre usa Lipstone. É por isso que é como bom que você ter. Como esse baú aqui, as skins? É porque a Lipstone você só pega fazendo o boss, entendeu? TGDV ou que tem as skins aqui? Que skin? Aqui, ué. Se você ir no Google, tem como. Não, se você comprar, ele vai, você vai conseguir ver a lupa. Mas tem que comprar pra ver? Não, mas isso é bom. Isso aí você tem que comprar. Isso daí o jogo ele só vai dar uma vez só. Isso e o skate? Também. O skate também, que é a montaria. Mas, mas isso daí é o mais importante. Não, isso daí não é tão importante não. Eu comprei pra pôr na minha Stronghold. Quer comprar a roupa de animal? A roupa você pega. Aqui eu tenho e o skate? Ah, o skate você pode pegar, mas não é tão importante. Achou? Não. Eu não uso. Em cima dela. Aqui? Mas a roupa é bom. É bom mesmo. Porque a roupa te dá pontos de carisma. Outro. Aí carisma é bom pra você fazer amizade com os NPC. Ah, eu nunca vim na cidade mesmo não. Eu tendo que... Entrei numa meio que uma dungeon aqui pra poder passar o mapa. Adrenalina é bom pra você. Se eu estiver... Pronto. Ah, isso aqui já. Cadê você? Ah, tô indo na cena pra você me dar. Vou fazer um negócio de backstep aqui pra mim. I'm seeing a lot of adventure. Tô aqui. Cadê o trade? Não tem trade não? Ah, tem. Por que eu não posso fazer trade com ela? Ei, ô Fabrício. Eu não sei, clica aí pra mim ver. Personal trade, olha lá. Ah, você já colocou dinheiro nessa conta? Não. Da Steam, por isso. Da Steam? É a mesma coisa que mandar e-mail, isso. Ela que não pôs, eu pus. É ela. Porque ela não tem, né? Se ela jogar no chão, quebra. Então fodeu, não tem dinheiro. Não, pelo amor de Deus, não joga não. Pra guardar, mano, não tem como você me dar, não. Esse livro aqui você pode usar, ó. Esse aqui. Pra guardar, você não pode passar mesmo. Vem cá pra você comprar a roupa. Essa roupa aí vocês compram porque quando subir o evento. Não vai ter, né? Não vai ter nunca mais. Acabou. Agora que você clica nele, você consegue ver pela lupa as roupinhas. Tá lá. Tá lá no seu inventário. Aqui, amor. Aí você comprou o quê? Esse aqui, ó. É. Clica. Clica lá no pacotinho. Esse aqui? É isso. É, clica. Nesse não é? Não, é o outro ali, ó. É o pacote de presente. Esse é o presente. Não é isso. É o presente ali, ó. É o presente aqui, ó. Novo pacote. Tá vendo? Se você clica aí um, vê se dá pra você ver. Ai, não dá pra ver, você vai ter que ver na internet. Nossa. A gente viu, hein? Você vai ter que digitar no Google lá, skins de animais, Lost Ark. E o animal skin giveback? Deixa eu ver aqui, você escolher também, você vê aqui. Você tem que digitar na internet pra ver, eu tive que fazer animal. Isso. Até quando vocês estão decidindo, eu vou fazendo as coisas que eu tenho que fazer aqui. É só esses aqui? É. Mesmo? Só lá? Vocês digitam o nome que vocês veem ali no descrito lá, no Google. Não, eu não quero ter, eu quero ver todos. Lost, Ark, Wow, Animal e Skin. Deve ser isso que não vai mostrar. Coloca no Google Imagens. Ó. Não, esse aqui é o. Vendo?
da espanhol. Ai, que bonitinho. Gatinho. Só isso, acho que o meu tem mais aqui no jogo, quer dizer. Esse Ancient Gold Coin pode usar? Oi? Esse aqui pode usar? Deixa eu ver. Pode, é silver. Mais 1000. Pode usar. O que eu ia fazer? Ah tá, vem a caixeta, cadê? Ah, New Pop decidiu? Tem o quê? New Pop Skin Cash. Pode fazer esse vídeo. Ah, tá. O Purple, o Pinguim, Rato, Book, Moon e Fruit. Então, qual que você gostou? Vocês têm que pegar o que vocês gostou aí. Ó. Esse é o masculino. Claro, vai ver. Quando vocês começarem a fazer os boss, se vocês quiserem, eu levo vocês e mato o boss. Acho que eu dou um tapa, o boss já morre. É. Isso que é pai. Tá bom. Olha lá. Mas eu posso escolher o número de gatos que eu quero? Esse aqui tem 10 gatos. Oi? Tem 10 gatos, eu posso escolher o número que eu quero? É, você vai escolher a skin que você quer, você já escolheu? Não, eu quero gato, só que eu quero ele de tal forma, tem 11 gatos. É o miau, na hora que você clica em miau, aí você consegue escolher. Ah, e eu sei quanto você pega. Eu acho que ele vai dar a cabeça e o corpo pra você, do gato. Pegar o... Eu peguei a galinha. Ó. É o seu inimigo. Meu Deus, eu vou morrer. Vou pegar o primeiro gatinho. Primeiro? Então é... Esse aqui é cachorro? Não, o primeiro dos gatos. Aí é onde começa os gatos. Aí como é que é gato espanhol? E o que eu falei? Oh, eu vou até, né? Eu vou pegar o primeiro gatinho. Onde que pega? Ixi, meu Deus. Carta aí. Eu tô indo lá no baú. Baú. Agora eu tô indo nele. Baú. Acho que eu que tem gato aqui. Nossa. É difícil mirar no baú. Não quero baú. O baú não vai abrir como? Ah.
por aqui em cima. Ah, mas qual que é o mesmo? Deixa eu escolher outro, então. É, não sabe não, coitada. Então pega, Vamparão aí, foda-se. Aí, peguei. Isso. Joga assim mesmo. Categoria boa. Agora... Ele vai dar a cabeça e o corpo, né? Mesmo. Tem que ver também na lupa, tá vendo? Na lupa. Uhum. Ih, pegou o pinguim. É, não sabe ler não, filho. Tem que fazer essa não. Eu li pinguim. Aí já chegou, vai qualquer um e pegou. Não, eu li pinguim aqui, ó. Pinguim. Pinguino, em espanhol. Entendeu? Li, uai. Antes do pegar, eu falei, vou pegar o pinguim mesmo. Não, tá gravado, você falou. Ah, então tá bom, mãe. Vai qualquer um mesmo. Mas eu li que era pinguim. Tinha o cachorro e o pinguim, os outros eu não entendi não. Ah, tinha a vaca também, não entendi. Tem vaca, uhum. Pinguim, rato. É, aí o nome do rato era mais estranho, é Ratache, não sei o quê. É. O mais estranho. Não tem do gato não, você acredita? Ah, então, o meu também não tem do gato. Exatamente. Meu tem o New Dragon Fruit, que é isso? Também tem. É um dragão, cabeça de dragão, parece o Charmander. É da hora também. Eu acho que cheguei na cidade agora, hein? Aqui. Chegou? Cheguei. É, inclusive cheguei no level 50. Peguei level 50 agora. É, o cabeça de dragão, né? É, você deve ter visto na cidade algum personagem. Eu escolhi a cabeça, aí o que eu faço, gente? Aí se você clicar nela, você equipa ela. Clicar nela? Eu não tenho que abrir. Eu não tenho que abrir, não? Meu tem nada, é, você tem que abrir, porque acho que vai dar pra você escolher a cor. Ah, tá. Aí tem que escolher também primeiro o corpo, né? É, ele dá a opção pra você escolher cor tudo. Ai, tá. Tá dando uma volta, eu não sei. Pô, que pena que não dá pra vocês comprar Fion, cara. Fion, que isso? Ah, aqui eu já selecionei? Não tá dando não, depois que seleciona e eu mudo aqui, não dá? Ah, eu escolhi esse, aí eu venho aqui pra escolher o outro. Aí quando volta no outro não tá selecionado. E quando tu não volta lá? Aí. Foi esse? Não foi esse. Aí eu volto aqui pra escolher a parte de baixo. Tem que colocar abrir, vai lá, volta no de cima. Mas e se... Eu acho que vai abrir os dois de uma vez. Se eu for abrir. Abre os dois de uma vez? Ai. Não, meu salvou, eu acho, quer ver? Deixei aqui. Aqui no de baixo. Aqui no de cima. Não, salvou não. Tem que abrir um por um? Ele não tá aqui, velho. Ah, vou abrir aqui, foda-se, amor. Opa. Ué, não abriu não? Ah não, clica, dá open. Não. Pode dar, abrir. Vai aparecer no baú, lá você pega. Aí você escolhe. Só que eu não vi direito. Eu pensei que você falou que era pra ir do evento lá da estátua. É? Da estátua? Pera aí. Voltei. Deixa eu acabar aqui que eu vou voltar. Beleza. Aí dá pra você... Não, vai não, aqui, aperta aí. Eu não vi se tava na dungeon aí, né? Aperta P. Deixa eu acabar aqui a... Clica aqui.
negócio, aí eu não, vou voltar no personagem. Não, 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 dá pra cancelar. Aqui. Ah, já tá mostrando. Aí, tá vendo que tá tampado? Não, você tem que pôr, Jesus amado. Clica nesse olhinho. Ah, você já pegou a roupa também? Peguei, peguei tudo. Aí, se você quiser contar, você clica aqui e no olhinho. Tá. Oh, vou ter que pegar igual lá, esquisito demais. Tá com a cabeça da cor aí. Aí você tira depois. Você vai andar assim? Agora acabou aqui. É a missão que vem cá, mano. Eu vou aprender a skill. E aí, a ninja que nós ia aí? Coloca aí, Yuri. Tinha no Madange ali, eu acho. Teleporta. Teleporta no cima. Passou tudo. Isso aqui. Oh. Pera aí que eu já vou lá com vocês, tô terminando aqui. É. Abside, a estátua, era isso ou não? Aí terminei aqui, ó. Deixa eu voltar lá no personagem. Então, eu achei uma estátua aqui, mas eu não consigo. O negócio tá de ativar o Z, tá? Tá ativo isso aqui, ó. Quando você clica na estátua, o que acontece? Mas é a estátua, é a Abside, a estátua mesmo ou é outra? Não, é outra estátua, não é Abside, não. Ah, então. É que essa aqui falou que eu preciso fazer uma quest ainda. Deixa eu ver. Pera aí que eu tô. Conversa com ela depois, viu? Que você vai ganhar coisa. E tem emotion pra fazer com ela. Vem aqui, ó. Isso. Vai ganhar coisa. Deu uma quest vermelha. Essa quest everyone in the castle is talking about you. Tem uma quest rosa. Já deu pra mim. Quest rosa é pra você pegar os itens lá que eu falei. Não. Vai. Vai. É, abriu a missão pra você ver. Abriu a missão rosa aqui. Pô, tô com azar pra vender item, viu? Não vende nem a pau, cara. Show. Você tem no comércio, na parada, é isso? Não, eu coloquei coisa pra vender e não vendeu. Mas geralmente vende rápido ou é uma... Não, é que não é um item tão caro. Que é difícil você dropar coisa cara no jogo. Porque o que vai fazer você crescer no jogo não é esses itens que você dropa nas coisas. É raro dropar, você tem que ver no mercado. É difícil de você conseguir o item exatamente que você precisa. Eu quero ver o Wagon Skills 2, como é que eu faço? Vocês já estão lá na cidade? Ah, vocês estão na cidade. Mas é, eu não sei onde que é o a estátua. Mas onde que eu pego minha segunda Wicked Skill mesmo? Big-headed fools. Stubborn, narrow-minded jerks. Alguém sabe? O quê? Onde que eu pego minha segunda Skill, Wicked Skill? Só em cidade mais pra frente, em outra ilha. Eu já não sei o que eu tenho que fazer, mas o flecha azul sumiu. O que te traz aqui? Você não ouviu isso, não ouviu? Quê? É você, Bruno, que sumiu suas quests? Eu tinha acontecido, né? Mas eu tô te falando. Ah, é, sumiu as azul. Aí tá fim de arte, 4.7. Tá vendo? A quest que você tem que fazer é essa que tá piscando aí, ó. Você tem que apertar F5, ó. Tá vendo?
Você precisa terminar essas quests, a New Voyage e o All Office Procyon. Tá vendo que tem ali, ó, New Voyage? Good. Now I can talk freely. É aquilo que você tem que fazer. As quests roxas são as suas principais. Tem várias roxas. É, as roxas você tem que fazer. Tá vendo que ele tá pedindo pra você no outro continente chamado Rohendel? É lá que você tem que ir. E é, se eu não me engano, é lá que pega a segunda Awakening Skill também, né? Aonde? Que lá em cima? O que que tá ali em cima? What is it? Meu, tem um negócio verde aqui. O que que é isso aqui? É porque você tem 90 de carisma, entendeu? É por isso que é bom você ter as skins, por exemplo, aquela do bichinho. Ele aumenta a sua carisma. Tá bom. Então tem que fazer New Voyage e Wild Office. Você tem que fazer aquela lá que você tem. Ele tá pedindo pra você ir no Porto de Corona. Tá bom, não? O Porto de Corona é outro mapa dessa cidade aí. Onde tá castado lá? Você tava vendo lá mesmo? Aqui, Wild Office. Na mesma de novo. Vem cá, vou. Deixa eu ver aqui. Vocês já fizeram abissal? Não. Onde que é aquela estátua, Fabrício, que você mostrou? Aquela primeira do evento? Fazer um negócio do evento? Vocês me tirou do grupo. Cadê? Chama de novo. Pô. Chama eu de novo. Pera aí, gente. Ué, você não mencionou como... Ah, não. Não é pra ser isso aí. É. Safado, não mete som, não. Não, mas você não vai nadar junto com nós, não. Hey, you, I'm here. Esse aqui? É aqui, não ó. Não não? Tá vendo aqui onde eu tô? Tá vendo aqui? É aqui, ó. Não, não tem. Essas missões tem que fazer, não, né? Tá na pausa. Do... Tem que comprar uma maçã. My kid wants to become Guardian Rage, mas tem que ter um certificate aí. Que tem que fazer. É que você tem que fazer a Guardian Rage dela. Ah, a new customer. Por isso. Que é isso? É uma outra raid? É isso ou é... Tô seguindo o jogo. Meu Deus, mano, que tanto de lugar. É as Guardian Rage que vocês têm que fazer. Aperta Alt Q. Ó, gente, eu vou fazer as duas juntas, vocês não vão fazer, tá? Ah, tem aqui... Charles Dunn. Acho que eu não sei fazer. Que aparece o Charles. Shop. É coisa que você faz com ele. O que tem que fazer aqui? Ah, tem vocês. Beber o suco. Abissal Dungeon, tem coisa pra você fazer da Abissal Dungeon? Eu não. Não? Eu tenho que, como eu cheguei nesse mapa agora, eu preciso fazer um negócio ali antes. Greetings. Mas você tem que fazer essa causa aqui. Whoa, a storybook. Não, a causa todo dia você tem que fazer. A Guardian Rage ali, você já fez? Provavelmente não. Tem só na UTK também? Deixa eu ver. Clica ali, Guardian Rage. Ah? Foi pra aqui em cima, para me fazer a missão. Ah, não, isso aqui eu não tô qualificado ainda. Eu não entendi. Olha que coisa, compartilha a sua tela pra mim. A gente tem que fazer as roxas. Tem pouca coisa pra mim. Cadê? Pera aí. Compartilha a sua tela pra mim ver. Tô esperando mesmo esse vídeo aqui. Já vai sair da parte, Alohan, tá? Mostrou aí? Foi a minha? Não mostrou. Sei se tá vendo? Guardian Rage qualificado. Você deve fazer a quest. Aperta C ou Alt J. Alt J. Fiz nada, Alt J. Você consegue apertar Alt J? Ah, é. Isso aí, ó. Vê se você tem Guardian Rage aí. Não, clica em Guide. Lá em Guide. Tá vendo que tá piscando ali? Bora. Ah, tem que fazer Guardian Rage, isso. Clica Accept. Ai, bora. Accept. Você pega seu brinco aí. Isso. Agora vai lá onde ele tá escrito lá pra você. Tá bom. Tá vendo? Nossa. Tá vendo? Tá vendo que ele tá pedindo pra você ir lá naquele NPC ali? Conversa. Agora você consegue... Clica lá no mapa, lá no Guardian Rage, F6. F6. Isso. Conversa de novo com o NPC. Quantos dele? Isso, desbloqueou, ó. Quer ver? Você tá no canal 2? Deixa eu ficar aí do seu lado. Fica aí onde você tá.
Aqui, ó, tô do seu lado, ó. Ó, mas tirou de novo da PT. Pera aí. É que eles entraram na... É verdade, senão eles não conseguem entrar. Quer ver? Eu vou te chamar pro grupo. Quer ver, pera aí. Clica lá. Pera aí. No walk. Clica no mapa. Clica nesse mapa aí. Que tem. Tá vendo que tem um quadro de aviso? Na pera nossa aí. Frente. Isso. Tá vendo? Uh-huh. Tem que ter 302 de level. Você vai usar seu Z e deixar ativo. Quando tiver no 1, você vai apertar Z de novo. Tá? Quer ver? Aperta M. Ativo, até que acabar, entendeu? Aperta M, ó, eu vou teleportar aqui embaixo. Mais forte, você vai vir aqui onde eu tô, ó. Quer ver? Eu vou mostrar pra você o que você tem que fazer. Tá vendo onde eu tô? No mapa? Tô aqui embaixo. Isso, vem aqui. Quando tiver no 1, eu posso apertar? É. Vou apertar. No chapão. Vou esperar o CD. Nossa, mirou pra baixo. Meu Deus. Eu errei. Meu amigo. Mano, tá vindo baixo, a pé, mas você pode vir teleportando. Fica vindo a pé. Porque é a primeira vez, não tá habilitado ainda. Vem cá, pegar os dois chapão. Tô com um aqui já. Eu nem tenho todos os liberados aqui, dois, ó. Pra dar dano 2-1. Faltou só esse, na verdade. Faz ele pra cá, nesse aqui, ó. Pera. Eu já tenho 3 agora, fodeu. Eu salvar esse negócio aqui já. Isso, já deixa salvo, que é muito atrás, importante. Essa cidade aqui é praticamente a cidade que vocês vão ficar. Ah, tá vendo que tem um NPC aqui, ó, que é o do martelo? Clica aí. Deixa eu ver pela tela. Nossa, 42 de dano. 42 tá de dano. Tem, mas eu não tenho nem comento vem. Pra poder fazer essas coisas. Quer ver? Aperta ali. Aperta P. Vem cá, ninguém. Tá tudo bem. Ué. O que tá faltando? Você tem que terminar essas quests que tem aqui, ó. Quer ver? Clica de novo no NPC. Será que ele fez a parte roxa pra liberar? Especial Rony. É porque você... Nossa senhora! Como é que dá pra deixar uma lava no stand, bicho? Eu errei de novo, era pra ter esperado. Sim, ali é o F5, você tem que fazer essas quests aí, ó. Uai, eu não sou de usar Z. Eu vim pra ensinar antes da hora, então. Porque eu tava lá naquele cliente lá, talvez. O que você tá fazendo, velho? Será? Não sei. É, tava onde? Eu tava... Deixa eu ver onde eu tava. Eu tenho que mirar pra errar, na verdade, no mapa do Z. Eu tava aqui. E deu, tinha vindo pra cá, só pra cá e... Ah, é até deu um trem a missão aí, ó. Apesar que tem missão pra você fazer aí, ó, tá vendo? Aham. Uhum. Aceita seu fofo. Ah, eu queria perguntar, aproveitando, eu fui tentar... Cadê? Esses caras aqui, ó. Cadê? Eu tenho pegado um... Pera aí, fiz agora, fiz merda aqui. Ah, tá, esse cara aqui. Como que eu pego esse Igniter aqui? Igniter? Igniter é bom. Vai morrer. Ignite, você tem que usar o livro. Você vê? Acho que tá a linha aí. Tá vendo? Não, tá vendo onde eu tô aqui? Vem cá. Vem aqui, ó. Aqui, ó. Esse NPC aqui, ó. Tá vendo? Conversa com ele. Ah, era esse que você pulou, que podia trocar os negócios. Pra comprar essa moeda, né? Ah, mas eu não posso porque eu não tenho... Esse 1300 é o quê? Meu poder, né? É só que é Ronin. Ronin você pode comprar. O Ronin. Isso aqui eu gasto então já, né? Não, ali em cima, ó, tá escrito. Ali, ó, tá vendo? Coloca pro lado. Deixa eu comer. Por favor. Tá vendo? Nossa, você não tem nem o level ainda. Você tem que ter, acho que você tem que terminar essa quest aí. Eu não vou comprar nada aqui no lugar então, né? Não. Esse aqui dourado. Esse level aí que ele fala é só dor aqui, né? É, mas ele tentar fumo. Tem item dourado aqui pra mim. Você tá 229. Nossa, eu tropando item dourado, eu não posso pegar. Vou quebrar meus itens aqui. Ah, ele vai parte. Fugão? É, você vai ter que terminar a quest lá, não tem como. Eu imaginei que tava tentado. Joguei na. É, apesar que tem quest pra você fazer nessa cidade aí. Né?
Tá vendo que tem uma parte roxa lá, lá pra você clicar? As roxas você sempre faz tudo. Aham. Ele podia ter lá com um cavalo já. Ah, o dinossauro é mais alto que o cavalo ou não? Dinossauro. Tá. Que é isso que vocês estão fazendo? Ah, vocês estão fazendo o chão. Ah, esse chão eu posso fazer, né? Essa guild, esse que é fazer todo dia, né? É. Chão você pode fazer. Qual que é o atalho que é pra fazer isso mesmo que você tinha falado? É o Alt-Q. Crítico, tá? Oi? Alt-Q. É, mas é difícil ela ou não? Não. Tem no chão. Vem cá, não acabou não. Fazer pra ver o que que dá de bom nela aqui, ó. Porque ela dá item pra você dar Rony nos seus personagens. Ah, então aquele negócio que eu não tinha nem o item pra dar Rony. Ele ganhou 100 pontos do evento e ele ganhou Lipstone. Lindo, porra. 100 pontos. Nossa, ele ganhou de evento e ganhou Lipstone, aquela verdinha. Lembra, o Bruno, que eu falei pra você? A verdinha? Agora esse é o líder pode criar. Esse aqui é melhor que o meu, sem Groot, não é bom. Ah, eu não posso fazer não, não tem level também. É, eu tenho que ir upar mesmo. É, você vai ter que terminar essas quests aí. E conforme conforme manda o barco lá, manda o... coisa. Ah, agora ficou bom, meu personagem. Vê se tem uns críticos que você pega, que você queria, entendeu? Deixei ele, pra olhar. Esse aqui não. Essa pedra eu tenho que guardar. Porque eu tô carregando essas pedras no inventário. Meu, que coisa. Nossa, eu tava esquecendo de comprar essas coisas do evento. Se eu não olho, eu ia passar essa semana e amanhã comprar. Pode sair. Você pegou a missão que tava aparecendo aqui, não? Liga aqui, olha lá, você tem DF6 aqui, ó. Deixa eu olhar. Clica em alguma missão. Tem nenhuma pra faltar, não? Guia de aqui, ó. Guia, tô falando guia. Eu tô com uma mais que você. Essa rosa aqui, ó, que você tá. Peguei aqui rodando ela. Esse aqui, ó, 6 public e não sei o que lá. Rodando ela também tá diferente, velho. Gente, eu vou no outro Discord lá pedir um negócio pra um amigo meu lá. Aí eu já volto aqui no Discord. Já volto. Beleza. Já. Beleza. Deixa eu parar de compartilhar aqui. Eu tô tão diferente. Nossa, roxa, tá tão marcado aqui? Que não. Só tem essa. Não, tem mais duas. Guia Rodonel. A minha é essa lá, ó. Tô pedindo pra ir lá. Deixa eu ver a sua. Clica ali, aperta F5. Noeva viagem. Completar aqui uma nova viagem. Olha lá. Eu nem tô pedindo isso mais. Item port, qual da Léo? Eu já pedi o... Esse aqui, ó. É, as moedas, 5 mil. Tô falando aqui do lado, tá diferente. A minha tá pedindo enter, ler, não sei o que lá. Entrar, acho que deve ser. Se eu tentar espalhar, entrar esse no mesmo. Lago de Olas de Rondonel, da cidade. Só tem a Beast Dungeon pra gente fazer agora. Nossa, 460?
Deixa eu ver. Quanto que a gente tá? Olha aí. Dá. 493. Ah, dá pra entrar nessa aqui, só que precisa de Guardian Vertons Hide, Night Cloud Pad. Guardian Hide? Que isso? Uai. Qual que a gente não completou? Essa aqui nós não completou. O último. Que? Mano, eu fiquei com muito flash aberto aqui agora. Eu troquei do continente sem terminar as coisas. Só que nós já... A gente pode ir na, no, na raid mesmo, não tendo completado? Já completou a rosa? O cara... O outro saiu, o salvador dela tá com o microfone mutado. Porque a gente tem que fazer uma missão aqui, só que ela... Olha lá, tem alguma coisa que tem complete, ó. Flame Foshioro. Bora, bora. Dream Strike, o que é isso? Não sei o que é isso. Entregou. Thank you for helping me escape from reality. If only for a while. Olha, essa aqui você não tem, né? Bodenir Cove. Apareceu quando a gente tava fazendo lá que a missão. Não vou deixar ela pra fazer depois. Agora essa aqui tá pedindo pra entrar em Lake. Interport Lake Shiver Ray. Rodanel, guia Rodanel. Esse é F6, você não fez, não? Não, eu você não tem? Não, mas eu fiz. Eu apertei, era uma bola. Tinha uma bola e apertava dentro da bola. Você tem o cubo? Eu acho que sim. Você faz os treinos, fala. Uai, eu tô mó. Aonde que você apertou isso? Ai, meu Deus, agora não lembro, não. Como você não lembra se você fez? Mó, não lembro, não. Foi naquela. Na outra lá, mestre. Aqui, eu acho que foi aqui. Foi não, não lembro aí. Eu fui fazendo um atrás da outra. Tem certeza, você fez aquela? Ela apareceu pra mim quando a gente tava lá na dungeon. Daqueles bichos. Ah, então não sei. Então deve ser quando peguei mesmo. Ela apareceu aqui, ó. No meio da tela. Ah. Fez isso? Não lembro, acho que não, então. Aqui, o cubo. Se eu tinha esse cubo aqui, o desenho desse cubo aqui? Acho que não, clica nela. Bora. Bom pinguim. A Magrinha tá forte, olha o nome dela, até laranja. Né? Vai ter graça, né? Porque a bicha vai dar um hit. Mas aí eu vou. Nossa, essa merdeza é muito. Eu vou usar o que pra andar? E na hora que eu quiser pra usar nos bichos, não tem. Ah, lerdeza se eu dar uma só, né? Não dá pra apertar três vezes? É, eu vou ter que mudar ela depois. É.
Vou ter que mudar de personagem, só de um clique. Vou mudar a skin depois, vou outra que é mais fácil. Mais fácil que apertar? Try not to let the battle area get covered by the plague. É forte demais, não tem graça não. Deu um hit no vídeo. Que? Eu tô junto com vocês, por que eu tenho que ficar? Tô do seu lado. Tá prendendo esse rato. Não, deixa eu fazer uma missão. Deixa o quê? Enfeitar o quê na hora da luta? É mais fácil. Não tem diferença nenhuma esse quê. Até se chegar nos bichos, já recuperou. Ah, mas eu tô do seu lado. Ah, então faz isso. Na frente, né? Foda-se. É isso aí, tá certo. Olha isso, tá certo. Ah, então deixa. Fica ruim, é da vida. Ah, eu sou horrível. Nossa. E força ainda. Eu. Tá ligado aquelas pedrinhas stone e alguma coisa, aquelas que dão alguns bônus? Quando você não usa mais, você pode tirar aquele Pounder of Might, certo? Pounder of Mystery. Ah, por nome assim, eu não tô sabendo o que é não. Eu compartilhei minha tela, se puder ver aí. É que eu... Deixa eu... Tá na dúvida. Ah, tá. Mas tá fácil, eu vou entrar aí. Ele vai matar no hit. Tá, uma magia aqui muito forte. Sempre tem um cara muito forte. Ué, eu dei um choque no bicho, morreu. Vi as pedras que eu vi. E essa backstep que eu tava querendo. Ah, já no tamanho. Ambush, peguei. Que maravilha. Eu tô com... Pra guardar essas roxas no baú. Olha essas... Ah, lá é uma roxa ali, ó, do 6. Só que eu vou entregar ela não, se não fez. Tudo ruim, né? Depois tem que ter que lá só pra me ver o negócio. Sim. No mapinha de 6 lá. Tá aqui, tá aqui nesse mesmo mapa. Pera aí. Ali, ó. Eu já fiz essa aí, é o que eu te falei.
Ela apareceu pra mim quando ele tava fazendo a dungeon. Vou lá entregar então. Tá. Eu tinha que lembrar onde é que enxantar ela. Deixa eu ver o que, que falta pra mim fazer. Falta outra dessa. Isso aqui, ó. Tá pedindo incompleto, tá vendo? Pra liberar. Eu não sei o que tá pedindo. Não, Guardiã Vertus. Vindo aqui? Olha. Não, esse aí não. Ué, é aqui a missão? É. Então, não peguei não. É só vim cá, completei. Ó, liberou o cubo pra mim. Não pode fazer isso aqui não? Não sei. Dá uns negócios pro outro aqui. Vou tentar te colocar aqui. Não pode. Ah, é por isso que não deu pra mim então. Não prestou. Vou fazer isso aqui de novo. Quer fazer sozinho? Mas só nós dois? Pra ver? Pode. O que é isso? O Ikenita, esse dia ali. Ué, mãe, que tá falando? Não tá, né? Ah, tem que ser 10. Eu vou pôr parte então. Vou tentar. E o bicho vai estar morrendo, hein, dois? Mas tem gente ver que as caras devem só passar. Qual que você prefere? Pode entrar nos dois. Eu preciso de quantos... Tem como chamar mais gente? Ô, Sek, você tá com quanto de item level? Deixa eu ver, Sek. É, eu acho que é baixo. Eu devo estar com o quê? 229, é isso? É isso mesmo, 229. Ah, não, precisava devia estar 320, 340. Você já usou suas armas? Não, não consigo ler isso ainda. Consegue? É, eu fui lá na cidade e falou que não tinha nada pra upar no NPC. Não, mas... Tem, sim, você pode fazer duas, jogar coisa? Ainda não. Apertar o TQ. Nada? Não, aparece aqui, mas eu não tenho... os requisitos. Acho que é 250 mais o... pra fazer dungeon. Eu sou 229. Não, vai ter que ir pra rodanela, mano. Fudeu. Teleporta pra cá, ó. Deixa eu ver se é isso mesmo. É. Vai ter que teleportar pra cá, ó. Soul Tavern. Ixi, não tem como. Eu nunca foi ali. É, não tem jeito não. Vai ter que pegar a barca. Você não consegue? Eu não. É, por quê? É, eu não tenho item level ainda. É 250, meu é 229. Por que você não tem item level? Eu vou pôr esse barco aqui, será que ele é mais rápido? Vamos ver esse aqui mesmo. Repara ele. Esse pau vai passar aí. Coloca pra sair e aperta ele. Quando você apertar ele, você vai entrar aqui e clicar nessa ilha aqui, ó. Ou você pode clicar aqui direto, ó, pra viajar pra essa direita. Rodando ela.
Não, não. Ah, é, eu também sei. Ué, não posso, por quê? Esse destino. Eu não posso navegar. Por que não posso navegar? Tá pedindo pra ir lá. Não pode navegar. Fudeu. Não dá. Ah, os caras não tá aí. Eu não posso fazer nada. Eu não tô podendo fazer nada. Deixa eu trocar de barco. Ah, vamos ir andando. Então, espera aí, ele vai fazer o seguinte: põe metade, põe metade, foda-se. Vem cá, clica aqui, ó. Chega lá, não vai poder. Agora vai dar isso tudo e depois chega lá, não vai dar? Eu tô puto já. Esse aqui, ó, retorno. É na ilha ali. Vem ali. Ah, minha viagem era pra visitar ali, ó, meu porto. Quantos tinha pedido pra completar minha viagem? Olha, tá pedindo mais. Vou voltar. Vai pra cidade aí, entra na cidade de novo. Onde? Sai do bar. Já tem esse meu voyage. Peraí. Entra ali, ó. Na cidade. Tá. Entra cá. Aí você vai clicar nessa mensagem. Nessa. E o voyage aí, ó. E agora? New Voyage. A missão. É no M, não. Qual? Devo olhar do seu, porque meu tá espanhol. Qual? Acho o velho capitão com experiência. Fodeu. Aqui, ó. Pode pra lá? Pode. Não? Não? Meu Deus, você tá aí do lado, velho. Caralho. Ai, mesmo. Eu não sei onde pedir isso aqui. Lá pra sair daqui, ó. Isso aqui, né? É. Agora você vai ter que sair aqui, ó. Na... Porque na verdade era pra gente ir lá pra lá. Ah,
Era pra gente ir lá pra mim na outra já, não sei por que não. Aqui. Aí você clica aqui e faz o negócio do bar. Clica na missão. Ah, é, foi só uma vez só. Mas vai fazer. Cancela aqui e clica de novo. Primeira vez que ele clicou errado. É pra espaço. Deixa aí, vou lá no banheiro já. Aqui, ó. Eu vi a coisa ainda, né? Aí você tem que olhar isso aqui, ó. Tá vendo aqui os engraves? Cadê? Aqui, ó. Vai, aperta o Wii. Vai no... Ó, quer dizer, o P. Não, tô com nenhum engrave ativado. É por quê? Eu vou ter que voltar. Aí, ó. Você tá com dois ativados. Esse aqui é pro sua classe e esse aqui é pro despertar. Tem que ficar de olho nisso, lá, meu. Agora tá desativado pra usar no equipe. Por quê? Vem cá nos equipamentos. Usar os negócios não, vai. Deixa aqui pra você ver. Olha lá, ó. Armadura pesada, não sei o que lá, menos um, tá vendo? Mesmo que não ativado. Aí o que eu vou ter? Vou ter que mudar por causa disso. Olha lá, mas eu tinha. O Jambush eu vou ter que tirar ele da minha classe. Vou com dele. Aí eu venho cá, lá, ó. Já como eu não tenho do outro bônus, eu tenho que pôr dois pra ativar um. Ah, tá. Agora deu, porque ela é o engrave. Tá vendo? Ativou pelo menos um. Deu. É usar anel, dá essas coisas agora. Aí você vai ter que usar esse aqui, é bom pra você. Esse aqui também é bom pra você. Adrenalina é bom pra você. E tem como fazer essas pedras aqui, tá vendo? Que dá isso? Meu ambush. Se a pedra desse ambush, eu colocar assim. Ah, se eu dar ataque definitivo e despertar. Se eu for com despertar de. Você tá perdendo defesa. Por causa disso aí também, depois tem que fazer outra. Aí você lembra que você tem lá no baú um monte? Um pouquinho. É, esse aqui também é vindo, você pode abrir depois, tem que abrir e brincar lá. Tá vendo? Uhum. Aí você pode criar o que você quer, aí aprender. Aqui. Aí nas pedras tem um total baú, só você nem tem esse aqui mostra. Aí o que você faz? Pra você saber o que cada um faz, lá naquele site tem, as que você usa, você clica aqui, aí você deixa. Aí você deu nível 3 só. O bar parou. Não vou voltar a andar. Porque tem que escrito que você deu agora. Eu cancelei. Não, ela é no terra. Se eu soubesse, eu tinha. É meu. Tô um pouquinho com a minha saudade. Tem que enterrar. Aquela lá do lobo, você lembra de gelo? Não foi ninguém forte. Ah, é verdade. Não foi ninguém forte. Foi tudo nosso nível. Aí, ó, você entendeu mais ou menos como é que funciona? Aí, vai lá no que é site, dá um tab. Vem aqui. Aí, aqui vai ficar, vai descendo. Aqui é a jogabilidade, quais skills que você vai usar, por quê. Depois você lê isso. Depois tinha que ler na sua casa, que é uma de bobeira. Vai descendo. Vai descendo. Isso aqui é a soma das skills, pra gente não aprender o nível. Desce, desce. Ah, não tem grave, não? Cadê o grave? Ai. Não fala. Fala das runas, mas não fala dos inglês. Essa é a praticamente igual ao meu. Aqui, ó, você pode pôr esses aqui, ó. Vem.
aqui, ó. Você pode usar adrenalina. Você tem um monte de pedra de adrenalina. Aí o que tiver adrenalina mais outro é melhor ainda. Curso de Down é esse que vai fazer o seguinte: vai aumentar seu ataque. Só que sua poção vai curar menos. Tá vendo? É um fato de 2 gumes. Aí pra você que tá iniciando, não coloca muito isso aqui não. Porque seu personagem de ataque, isso aqui seria bom pra ele. Mas se quiser colocar outras coisas antes disso, aqui adrenalina você não perde nada. O ataque nas costas você não perde nada, que é esse ambush aqui. Isso aqui teve muito 20 usos, ó. Você toma 20% mais de dano dos boss, mas você dá mais 20%. Isso aqui é bom pra você, é, só que você perde mais vida, né? Aí então você coloca umas coisas mais seguras, igual isso aqui, ó. Ataca nas costas e frontal mais 3%. Qualquer lado que você bate. Tem que olhar qual que eles usam mais. Tem esse aqui também, ó, que aumenta o crítico, mas tem 20% de chance de errar os ataques. Mas aumenta seu crítico, 50% de crítico é muito, mas tem que deixar o level 3 quando aumenta 50, tá vendo? Porque também é bom, você vai dar crítico, só que tem chance de errar o seu ataque. Você toma menos dano. Esse aqui também é bom, ó. Vai ganhar ataque speed e ataque power, você não vai perder nada. Entendeu? É, ele é bom pra fazer. Aí acho que você já pode fazer, é só abrir o livro que você libera. Se você colocar nesse aqui, é adrenalina. Os melhores, né? Bom, vou fazer um xixizinho. Tá bom. Acho que a gente já chegou aí. Deixa eu ver aqui, chegamos. Ah, cheguei. É, chegou também, tá te vendo? Pode parar aí pro seu barco não dar uma volta. Ah, não, você piscou. Pode falar, né? Vamos lá, Mila. Tá. Mais ou menos. Tá aqui, ó. Aí dentro. Onde você abre? O que é isso? Pode aceitar? Vou aceitar o quê? Eu não sei o que é isso aqui. Eu vou aceitar, viu? Pode aceitar? Eu voltei. Ah, que susto. Pensei. Tá, então bora. Parece que isso aqui é forte. Bora. Estes do pau é legal. Pantera voltou. Vamos, vamos. Olha o dano que eu tô dando. Tem 4 mil. Boa. Primeiro. Essa aqui a gente já aprende, mano. Não é estranho. O cara é forte, né? É. Ele é forte. É, então tem um bem forte aqui, tô sumindo os bichos. É o arqueiro que é forte. Ah, tem, sei lá, que nem tem arqueiro esse. Pinguim. Não, pinguim, eu sei. Pinguim? Ah, é a Lancer e o cara de arma. Ah, amor, acho que dá pra você fazer aqui os engraves. Aí, fez o outro. Ah, ele saiu. Minha mãe. Ele pegou.
Eita, já morreu? Já. Ah, não. Muito fácil. É, tem cara aqui, né? Só nós ficamos. É, o cara que matou, né? Matou. Qual que você interessou do que os Lacan falam? De ataque power, ataque speed, de adrenalina. Quando você vai usando as skills, você vai ganhando coisa, entendeu? Ah, é aquele lá que é melhor pra mim, porque eu tô usando agora. Cada vez que eu uso skill, você vai. Tô ficando forte, né? Nossa, eles já mataram? Meu Deus, não faz nada. Eu não sei qual dos dois é forte. Mas que até eu sou forte nesse vídeo aqui, ó. Tá aqui, ó. Sumiu o chefão. Nossa. Esse aqui que tem que fazer o treino. A mecânica lá de. Ih, tá perdendo rápido, mãe. Ih, já era. Sigmund is trying to resurrect again. Look at the energy color of Sigmund's explosion. Pegar a bola. Tá vendo que tá dando, só é branco. Ai, meu Deus. Vai ver pra vida. Peguei uma. A coisa tá tendo ficar, você tá batendo o bicho e não tá subindo o número, eu tô falando. O jogo de graça é olhar. Olha, tá imune, ó. Vermelho. Ih, agora já tá pegando ali. Eu ia pegar, mas. E o cara pegou. Pegou, aí os dois pegou a. Eu ia pegar. Eu nem peguei. Já. Ah! Nossa, Deus. Pra mim, não é, pegou. Tá vendo? Morreu. Não pegou, eu acho. Muito fácil. É claro não, também. Por que eles fizeram? Oh, o Valtera. Ah, não. Valtera, Valtera. Tá aí, Valtera. Matei o Valtera. Oi. Oi. Eu preciso de fazer uma dúvida pra liberar um negócio aqui. Era ela que era forte. Aí ele pegou o cacheta. Ele pegou o cacheta e sai. É, você saiu, velho. É que tipo assim. Tá pedindo pra eu fazer uma dungeon aqui pra liberar outra coisa. Só que eu já fiz duas dungeon. E se eu fazer ela a terceira vez, eu vou ganhar alguma coisa? Não. Nada? Não, dependendo da dungeon, só normal, tipo, equipamento. O que mostra que é dungeon dá, mas. Tipo, dungeon, nossa, dungeon mesmo? Item. Acho que eu nem peguei de novo. Meu Deus, né? Tá, esse verde aqui, esse aqui você pode todos usar, esses verdes. Tá, daqui a pouquinho. Eu vou usar logo. Vou usar, vou abrir os trinques também. Carta. Jesus. Isso aqui foi quebrado. Esse aqui dá mais crítico e menos rapidez. Melhor, né? Isso aqui. Rapidez é bom pra você também. Deixa eu ver se você vai ver. O seu, na verdade, acho que vai lá no site. Olha o que você precisa. Essa classe aí. Sobe. Ah, mano, você clicou no lugar errado, acho que você copiou errado. Você copiou errado. Copiei aqui. Você foi numa morro. Esse aqui esse é pra aqui dano, dano em área. Você copiou. É, mãe, mas era. Você clicou errado. Aqui, ó. Entendeu? Então é Surge? Não, não é Delirio. Ah, parece que não tinha mostrado pra você. Você precisa de crítica e especialização. Isso
começamos errado. Mas é o que eu fiz, esse aí. Tá certo. Skill? É, foi essa skill aí que eu arrumei uma por uma, coloquei uma por uma. Em ordem. Duas azul, três azul. Tá vendo? Vai, volta lá. Não, olha lá aquele trem lá, aquele quadro. Que eu pus em ordem. É tá diferente, tem três azul ali, não tem três. Tá, limpei ali esse negócio pouco pra fazer a comida. Depois eu vou limpar direitinho, vou limpar do lado, vou arrastar, limpar do lado. Que mostra as unhas que tem que usar, ó. Não tá tendo que fazer a comida logo, limpei ali que eu posso fazer logo. Eu acho que usar esse aqui de super charge. Mas charge skill, charge skill. Ah, essa build aqui é de catar skill. Segurar. Esse recarrega rapidão. É rapidão. Mas essa é pra matar boss só, não pode ficar com essa sua. Uai, eu fiz igual, amor. Por que que não tá faltando uma azul? É porque essa aí é outra, você copiou a de dano em área. Entendeu? Não de boss. Foi por causa disso. Entendi. O meu personagem ficou feio demais com esse cabelo, velho. Que arrependimento. Vai ter duas quests, você pega só a roxa, tá? É, tem que quebrar isso aí também, os meus itens fora. Opa! Opa, pera aí, amor. Na hora de quebrar esses itens, muita calma. As joias pode. O que é essa luva aqui? Você não completou seu set. Completar essa tarefa fortuna. Isso aqui é ruim, né? Vou quebrar também? Pode. Ó, tem um negócio aqui, tá? Tem um livrinho aqui, tá? Perto da NPC. Vem, anda a missão. Pode ir. Aqui você pode abrir esse card. Pode usar. Quer copiar a build lá pra você ver? Mas eu acho que é descarregar skill. Deixa eu pôr outra ali, só que a outra. Rapidinho. É diferente também. Aqui. Tem essa aqui também. Olha a unha pra voltar. Porque tem essa aqui, cadê? Voltar uma aqui. Tem a de Surge. Só que essa aqui é outra coisa. Like isso. Copiei aí, não foi não? Foi não. Essa aqui é mais negócio ainda. Nem tem aquele UR, tá vendo? É verdade. E aqui tá aqui nas costas. É o suelo de carregar skill. Só que você não gosta de carregar, gosta. Carregar como assim? Quer dizer que tudo te carrega. É tudo, eu não quero tudo de todos te carregar, não. Acho que todas essas aqui carrega. Tu sabe? Carrega. É. Deixa eu ver. Carrega, acho que quase 12 aí. Só a segunda que não, que é o quê? Pois sabe o que você faz? Bem, que... Esse 2 aqui você não tá usando, o número. Qual que você tá usando? É 1? Aí, ó. O que ali você tem? O A lá. Ó. É de carregar.
O A não é. Viu? Viu? Vamos soltar isso aqui. Ai, deixa eu dar um pouco, né? Agora o D é... Ó. Essas tudo é. Não, aí tem que olhar. Porque qual mais tá faltando? O roxo aqui que tem lá no seu. Você tá na... Não? Tem aquele roxo e outro roxo com os três estragos. Apertar aqui. É, tem o seu W. Lá tem esse W aqui também. Uma faz aqui. Ah, esse aí, as trocas é o A por um descarregar. Outro descarregar. Isso que eu tô tudo descarregado. Pega as missão, que você tá dando missão amarela também, você não pega não. Que eu vou pegar só a roxa, né? É. Ah, não, tá pedindo pra lá pra Verne Class. Gastel, você tá doido? Acabou de sair de lá. Oh my god. A gente tá numa ilha, onde é que vai estar? Deixa eu ver. Aqui a gente pode fazer aqui a missão. Pode. Treinar a Tilly lá que dá um negócio de. Lá dá um negócio de. Hã? Já fez tudo aqui. Ah, você vai, tinha um negócio pra pegar ali, tem outro aqui. Aí, ó. Tem que olhar. Eu peguei esse trem. E o outro aqui já pegou também. Não, veio um ainda. Aqui. Aqui. Peguei só um. Não, tinha um monte ali. É. Tem que a missão de dar 3 skills, você lembra? 3 skills? Qual? 3 level skills. Não é fez que é fazer aquelas bombas, o chato? Ah, sei. Quer fazer? Melhor de teleportar lá pra Verne Castro. Pra Verne Castro. A gente tem um negócio de... Vai pegar isso aqui ou não? Amor, você fez a missão amarela, velho. Ah, não. É difícil demais, velho. Eu avisei 3 vezes pra não pegar. Tava roxo. Tava o livrinho, quer dizer, só. Não tava nem roxo. Tava o livrinho só. Tem que voltar aí só pra fazer isso que você fez. Você vai fazer? Mas você já fez? Eu tenho opção. Então vamos fazer. Não, você já fez. Não, é... Eu peguei só o livro. Não pega mais não. Eu peguei só o livro, não tava amarelo não. Pegou só essa aqui, sim. Mas não tava amarelo, não tava é com amarelo. Tava o livro. Tá bom. Não pegou então, não. Pronto. Eu peguei, mas não dá conta pra mim só pegar e não pegar não. Vai. Ih, tem outra missão. Puta que pariu, velho. Não, não. Uai, eu tô saindo o negócio. Ai, deu, ué. Meu Deus. Fez outra, pegou outra missão amarela, velho. Você viu que eu tava apertando o G. Ah, é, o G que pega. Realmente é o G que pega. Então, eu apertei o G. Então, aí fala pra não pegar, você aperta o G. Eu todo apertei o G. Rápido ainda. Abaixo o som. Se eu vi, então se eu fiz. Acabou o que apareceu aqui. Acabou, né? Pronto. Você já pegou mais duas aqui de novo? Missão completada. A missão foi completada. Você pegou mais duas? Ah, meu Deus.
É, não vai parar, velho. Não adianta pedir. A missão foi completada. Lorde, você tá pegando? Lorde que completa. Mas acabou. Por que você não pega então do seu lado? É só pegar, conversar três vezes e completou a missão. É. Pronto. Vai tá do seu lado. Agora você adivinha. Tá, mas já acabou. Tô te falando que acabou. Acabou não. Eu não sou adivinha. Eu fiz a missão e estou te informando que a missão já acabou. Não desce ali pra ver se acabou. Ali, as duas missões que você pegou. Ai, meu Deus do céu. Então vamos abandonar ela, aí não precisa fazer. Depois faz, então. Vem logo, sabe? Travou essa merda aqui. Ela não para de pegar a missão, mano. Quer abandonar ela? Se quiser, é só ir lá e pode abandonar. E depois faz a missão. Não precisa fazer não, né? Obrigado. Eu vou abandonar mesmo. Então vamos abandonar, pronto. Acabou. Pra não pegar, aí nem tem isso. Então, é só abandonar, você brigar por causa disso não, querido. Tá brigando não, tô falando porque você não para de pegar. Imagina se tivesse. Tô brigando não, tô falando pra você não pegar, você tá pegando, não, não tá pegando, imagina tá pegando. Imagina se tivesse. Não tivesse. Doente mesmo. Tanto, antes, mas a gente tivesse brigando. Muito ruim, falando pra ela não pegar, ia pegando. Eu peguei sem querer, criatura. Sete sim, e eu peguei brigando. Duas vezes, porque eu vou apertando o G rápido. Eu fui apertando o G rápido pra conversar e pegou o trem, uai. Eu não sei, não. Se eu soubesse, eu tinha pegado, não, uai. Ô, Walter, se eu fazer lá pela quarta vez, eu vou ganhar alguma coisa? O que, que você falou que eu vou ganhar aqui que eu não vou? O que é que eu fazer pela quarta vez? Parou, urina. E te falar, essa... Tem duas coisas que eu tenho que olhar pra você. Ô, velho, acho que já é sacanagem, velho. Tá na gai. Anote verme. Vou testar ele. Ai, a menina falou que é urgente. Ei, coloca aí depois você conversa. Qual, né, vai? Mano, eu não sou adivinha, você tem que falar o lugar, uai. É o único lugar que tem porta aqui, ó. Mas eu não tenho, então você fala. Você faz o treino. Então fala. Eu falei, já apontei o dedo, já fiz tudo. Tá bom. Tem mais nada que fazer, já faz treino toda vez. Ah, então tá 70 ótimo. Horas de jogo, ela não sabe clicar. Ah, é foda. Ô, Walter. Oi. Se eu fizer a missão lá, tá pedindo pra eu fazer uma raid aqui que tá incompleta. Se eu fazer e matar o boss, só que tá 2 de 2 já. Não ganha nada. Nada? Tá no mínimo. Não é isso, não ganha nada. Mano, aí não dá, mano. É só um pré-requisito, pô. Ou se eu continuar a fazer um dodge mais elevado. Mas se tu não quiser fazer hoje, tu não faz hoje, pelo menos. Então tem mais nada pra fazer nesse aqui não, fora as quests normal. E a torre? Como é que funciona isso? Tu entra lá no local que tu pede e vai seguindo. Cada andar tem que fazer alguma coisa, geralmente a mata mob, alguns são pra sobreviver. Vai depender bastante. É melhor de parte? Vai? Não, vai demorar demais chegar lá. É melhor ir de parte? A torre é solo. A torre é solo. Tem que ficar sozinho. Ah, passa sozinho. E essa Coldanel aqui pediu pra terminar certas missões antes, depois não pediu mais. Só que eu coloco pra o barco ir lá direto, ele não vai. Onde o Randall? É. Ele vai, se você pra ele ir sozinho, ele vai, velho. Vai nada. Olha lá, ó. E o Destination não pode por esse oceano.
Tem que compartilhar a tela. Acabei de tirar. Vai lá. Vai lá. Não, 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 não tá assim. A missão pede pra fazer o quê? Agora fecha o mapa. Fecha o mapa pra ver a missão. CF5 ali que pede? Essa é uma off, você não tem. Ah, tu já apertou F5 ali, que fica o negócio do lado? Pediu pra completar essa e essa, não perde nada. A ordem... Game Cast, Progresso, fica com as ordens. Rio Voyage, a off, próximo. Aperta N. N de navio. Clica no enxuto continente e bota Norte Verme. Tá, clica na missão ali do Render de novo. Tá, você já tem 460 de Kenev? Precisamos ter 460 ali, ó. Reiser, item, level 460. Tá. Aperta P. Cara, deveria dar pra você vir em direto pra lá. Daqui a pouco, né? Pegou um 460 já. Hã? Só o seguinte, aperta M. Abre o mapa. Isso, agora lá em Rovendiel você clica ali no, na ilha. Durability won't last much longer. É, deixa eu fazer isso aqui primeiro, você tá pedindo no F5. Pedindo pra fazer. Ah, como tô ligado do que é isso. Só quando chegar na missão mesmo eu vou saber disso aqui. Meu barco vai quebrar. Tá? Pô, essa Shell Dungeon é fácil ou não? É. É, é tranquilo. É que eu peguei o ataque mínimo lá agora. Tá, fazer ela depois. Se quiser, ela não faz com você. Beleza. Quando você for fazer, você fala, mas logo é o personagem aqui. Quer falar de novo pra fazer missão com ele? É difícil, acho que não. Hã? É difícil. Não, aquele que junta tanto de bicho. Posso falar de. Falar de? Não, é essa daí da Caos Dungeon. De um Hard Guardian, isso tudo, quanto mais pessoas tem na PT, mais difícil fica, tá? A chance de eu cheguei, você conserta o barco, não? Fica pro tempo. É. E sai do barco. Ah, mas é bom fazer com gente. Acho que não interfere no drop, não. E o Lohan faz só junto, cai item pra caralho. O inventário fica lotado. Mas é normalmente. Cai raid. Raid tá a mesma coisa. Se for sozinho, é mais fácil. É só a dificuldade que muda. Quanto mais gente na PT, mais fica. Mas qualquer raid ou dungeon ou boss. Sim, qualquer um deles, quanto mais. É. É normal. Quanto mais gente tem, mais difícil fica. Agora tá pedindo. Conversar com essa Evelyn aqui, pra ver onde é que ela fica. Cliquei no mapa, teleporta lá. Pode fazer só a pedra também. Tem que ver skill. Você vai querer que a gente carregar não, né? Uai. Você já tem tanto segurar aí? Hã? Não, todas assim, eu não quero te carregar não. Porque eu acho que. Essa build dela, de energy, é de ficar carregando skill, velho. Você clica na 2, na 3, na 4, na 5. Qual? A energia, ela é baseada no seu Z.
Você clica em ver, as skills ficam mais fortes, você bate mais. As cooldown das skills também voltam mais rápido. Ah, mano, então se quiser tirar uns aí, você tira. Carregar e bota de bater, ué. Qual que você gostava de bater pro seu... Mas tem que ver, skill que não presta, entendeu? É foda. Mesmo que seja bonito, vai dar pouco dano. É, tem que testar os bichos. Já completei. Ah, aí ó, completar esse aqui vai liberar. Não fala, tá isso, beleza. Ah, tem que upar o holster, o upgrade chips. Pra level 2, wind, não sei, tudo level 2. É só viajar pro barco? Deixa eu ver se é. Pra upar o barco você tem que tá ancorado. Aquela tela que aparece pra você. Vê se dá consegue dar presente a ela. Não, dá presente não, conversar com ela. Eu acho que não, porque eu já dei. Foi ela? Foi. Não vai dar, vai. Ó, oh, vamos ver como é que eu faço pra upar a level. Aí, ó. Qual barco que vale upar? O último? O Stormbush ou o Wind Wind? O White Wind? Gostei, velho. Hã? Aí, eu já não sei. Só porque tô na posição já aí pra lembrar o que tem que fazer. Não, mas qual barco que compensa upar? Boa pergunta. Ah, vai apertar ele. Eu não lembro o bagulho de barco, velho. Eu usava... Eu tinha comprado a baleia, eu usava a baleia. Tem que deixar todos os level 2 aqui, ó. Aí como é que eu faço? Pra... Aí eu pego ele. Se tu não tiver os itens, dá pra... Se tu não tiver os itens, dá pra comprar algumas... parte no nesses barcos que estão do lado de fora. Tu compra por pirate coin. É, aí você vai do outro barco e faz isso. Qual que você matou? Esse aqui, ó. Eu upei o segundo, acho que se bobear era só um, algum dos três. E eu upei esse aqui, fodeu. Esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Deixa eu sair, ver se deu certo. Ah, não era aqui não. É, deu, era só isso, posso sair. Não, atracar. É o 10. A escalação tira de Tony Punk, pedentíssima Tony Punk. Se aperta lá na missão. Volta pra conversar com ela, bem chata. Você pode ir lá também fazer só as pedras. Volta. Como assim? Não entendi. O meu tem alguma coisa, já volto. Marca a arma do número da caixa aí que você vai fazer, é o último. Alô? Vai pedir uns PVP contra os caras. Não tinha, ué. Só tinha que fazer a build lá. Aí. O que você tinha que fazer agora? Era... Ah, era fazer o engrave lá dessas pedras. Travou. Acabou? Complete new voyage e tal. Uai. Eu completei. Hein?
Vai, aí você vai ver se você não completou. Tem mais tela? Não. E apareceu isso aqui, meu. Ah, mesmo, tô cego. Cadê? Accept. Já sei, apareceu duas pra você? Apareceu. Mexi, é, levando o barco até. Agora vai me dar o personagem nas pedras, sabe? Eu não sei onde é que enxanta. Vou teleportar lá embaixo. E aí, Zep? Eu tô voltando pra cidade aqui. Ah, tem uma missão que tem que fazer em grupo, eu acho, aqui. É... Você vai querer a maga, né? Deixa eu ver, ó. Hello, recrute adventure. Outros players e derrote Urnil. Eu preciso dar essa oportunidade das pedras, mano. Bulletin board. Vou mexer em pedra. Era pra ser aqui, ó. Tem uma pedra aqui do seu tamanho. Habilite Stone... Ah, aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Você vai vir cá e achar a sua boa. Vem cá. Pode pôr daquilo lá que eu olhei pra você. Lá em cima. Onde eu tô? Aí você vai escolher um desses aí que é bom pra você. Daqueles que eu te falei. Só que você tem que ver se você vai fazer aquele skill de carregar ou não. Porque se for de skill de carregar, você pode pôr o Super Charge. Né? Se não. Eu posso colocar algumas de carregar e outras de pé. Aqui só um, olha lá, só tem essa pedra aqui, ó. Eu vou tentar lá, 75% de chance. Eu quero mais um ambush. Deu certo, assim. Deu errado. Nossa, deu certo. Deu certo. 75. E 45. Aqui, caiu, beleza. Caiu. Deu certo. Caiu. Deu certo. Peito, né? Uhum. 45. Eu tenho que decidir sobre o skin primeiro. Ai, oh, ainda com 45% deu. Olha lá, 25. 35 e deu, velho. Alô? Ah, não. Olha lá, é fire o outro. Ah, de novo. Ah, não, velho. Tá bom, melhor caminho. Menos 3 de defesa, mais 6 de ambush e negócio. Vai, não sou eu, mano. Mas eu pei foi de rosto. Eu vou aqui pra essa aqui. Olha lá, meus engraves. Já ativou o ambush. E já ativou o dead blow. E eu não tô perdendo mais nada. Olha lá, não perco. Só ganho agora. E ataque nas costas. Mas eu tenho que decidir primeiro. É uma adrenalina que é bom pra você, cadê? Adrenalina. Vou te mostrar aqui, ó. Sai daí. Aperta o K. Não, K não, P. Não, P. É, o P. Aqui, o que que é seu boneco? P, P. Aí vai em class. Lá, sai. Hello, adventurer. Aí você é isso aí, ó. Não, aí você vem aqui, ó. Essa primeira. É. Aqui, ó, o que é bom pra você? Você olha o desenho. Esse aqui é bom pra você, Messi, Vess. Eu decorei. Tá bomzinho. Tá bomzinho. Tá bom, aqui a ordem, bota por nome. Ali a ordem, ordenado por nome. Aí, aqui, ó. Ixi, não vai adiantar nada. Adrenalina. Esse aqui, ó. Esse aqui? Não, olha o desenho, olha pro desenho.
Olha lá, o desenho ali, desenho aqui. Adrenalina, esse é bom pra você, desse cara. Esse aqui seria bom se você fosse pegar o outro. Esse aqui é das costas, você não tá usando muito. Não sei, attack power mais 1% por 15 segundos. Esse aqui é da poção. Ele é bom, mas pra você não vai ser agora. Pra você aprender a jogar de ar. Esse aqui é de defesa. Esse aqui é bom. Não é esse aqui? Não, não é esse aqui. Peraí, deixa eu achar. Esse aqui esse também seria bom pra você ir Hitmaster, você não perde a radar, olha lá. Tem que achar. Aí você lembra o nome quando você olhar lá, porque vai ter... Esse aqui é bom. Não, mas você não fala não, você perder mais vida, dá mais dano, você tem que ficar bom pra fazer isso aí. Tá, então qual que vai ser... Eu tô te falando isso, você vai ver pedra com nome. Olha o nome aí, já olhei o nome daquilo lá que eu te falei. Adrenalina. E o último ali é qual a foto? Esse vai ó, seu favoritar aqui, ó. Cadê a adrenalina? Tá lá em cima, aqui. Acho que é o segundo. Favorita. Outro desse que dá mal também, favorita. Que é de armadura, é bom, aumenta mesmo de defesa total. Só que esse aqui são os personagens de dano, né? Foda ficar atacando. Deixa eu ver outro aqui. Por ser de dar, você pode marcar com a cara desse cara aqui. Mas é fácil tirar o mouse e ver, né? Talvez. I swear this will improve your life. Esse aqui. Quente, Blunt Weapon. É esse? Não lembro. Muito doido. É metal, né? Nossa, que coisa chata. Esse aqui é Hitmaster também. Achei. Aí, você vai lembrar o nome deles aqui, ó. Tá vendo? Olha lá, adrenalina, arma de não sei o que lá, não sei o que, tá vendo? Decorou? Mais ou menos? Adrenalina, arma, aumento de massa, maestro do golpe, aham. Aí. Esse vai vir cá na pedra. E vai escolher um. Mas até que o seu tá. Eu tá bom, certo? Tipo, dá um. Sim, o menino que arrumou pra mim. Aí deu um pouco de despertar. Aí você acha um daqui e eu tomei aí, ó. Se achar dois com o meu nome, melhor ainda. Absolutely exquisite. Bernice merchants know how to turn a profit. Ah.
quebrei umas pedras boas aqui. Adrenalina e continente. Esse tinha que olhar o que se faz. Fala, clica aí. Vai lá. Deixa aqui ver o que faz. 1% de poder de ataque durante. Aí se quiser, acho que tem outra adrenalina daqueles que tem aí. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Adrenalina. Esse é bom, que dá arma de crítico. Você vai focar no adrenalina, aí você sabe que as porcentagens. Aham. Quanto você vai clicar agora? É. Eu vou ter que escolher qual desses que eu quero. Desses dois. Eu já tô te falando. Ah, tá. Eu te falei, qual que você vai clicar? É aqui. E agora? Aqui também. Por quê? Porque tá alto. Alto é no que eu quero. Isso. Meio é o que é esse aqui. E o ruim, 30%, é esse aqui. Não entendi, o menino explicou. Esse aqui tá aqui ainda, né? 55 tá alto. Eu fui o de baixo. Mas papo. Acho que tá. Deus, você é cagada demais. 45 já é menos, eu já colocava aqui. Ah, não. Olha que cagada. A 35 é alto. Esse aqui ainda tá alto, tô com medo de ficar 35. Aqui. E ó. Aí, ó. Mas é bom, é que tem que falhar. Tem, isso aqui você não quer. Você quer só que nesses aqui. Esse aqui valeu, você deu bom. 45 é menos. É bom. Falei, peraí, isso aí é pouco. Esse aqui vai estar aqui. 45 também era pouco. Nossa, 45 seu funcionando. Tá muito cagado. Nossa, falhou de novo. Não tem como não, já usou. Já. Você vai jogar 4 copos ali e 4 na adrenalina. Sei se já não tem nenhum, você é cagona demais. Pode ir. Vai. Aí aqui já não dá mais, não, né? Então agora é só nesses aqui. Só tem mais dois. Nossa, falhou de novo. Todos! Ficou zero! Meu filho. Aí você vai ganhar esse aqui, só que esse aqui nível 1 um, não é tão bom pra você. Sei lá, vai dar mais 10% de. Ele é bom nível alto, só ativar. Mas dá 10% de crítico e seus ataques têm possibilidade de infligir menos 20% de dano. Não, então. Bom, hein? Menos 10. Será que você dá de vida? Porque você é bom nível 3, ó. É bom quando você pegar a joia, tem esses 3, sabe? Ali agora. Meu, você fez. Uai, era pra tá aí, não? Uai, era. Pra onde que foi? Você aceitou? É isso aí, né? Não, não, né? Não, é a pedra igual essa aqui que era pra tá. Uai, cadê? Aceitou, não aceitou? Eu não vi. Mas você tinha acabado, não tinha não? Pulou tudo. Tinha mais número não. Vai conseguir acontecer só os trem, que é muito louco. É, não tá aí não. A melhor pedra que você vai ver. Você aceitou? Eu não vi. Eu vi, eu cliquei. Não, é porque no final lá tem aceite. Você aceite. Os trem, você abre direito. Fica... Eu não sei o que você clicou, amor. Foi eu que cliquei. No final você pegou pra olhar. Tava lá, aceted, em espanhol. Aceitar. Eu não sei se você aceitou, se você saiu. É, no final, amor. No final tinha lá. Eu expliquei. Não vou explicar de novo, não. Pra mim, você que tá mexendo. Ah, você não pegou hora nenhuma, não, então. Eu peguei pra ler. Você que está clicando nos trem. Ah, foi. Então tá. Não. Isso é outra coisa. Cadê a pedra, né? Ah. Deixa então. Não, você tem que fazer, ué. Ah, deixa, não é assim não. Ai, gente, eu fiz o trem já, o negócio deu isso, eu não tô entendendo. Era pra ter dado certo o trem. Nossa, a pedra saiu boa pra caralho. Sei que saiu. Ela não tá saindo lá no negócio, não. Quer ver? Espera aí. Eu acho que não aceitou, aí não foi, que era pra ter ido. Não tem como assim ficar com a pedra pra aí, ó. Talvez ele seu baú. Onde foi? Aqui ela tem. 4 de adrenalina, 4 de dano contundente. E 0 de trem. Foi pra cá. Pronto. Aqui que você faz?
Trocou. Aí aqui, aí, você vê. Ativou. Não ativou. Ativou o nível 2, então. Eu acho. Só o 2. Ele aqui tem 2. Ah, mas tá bom, bora. A gravação tá só do tutorial. Ah, então bora. Vai pra onde? Uai, agora acho que acabou aqui, que me acabou as duas missões, sai pra lá. Tem um negócio de trem aqui que quer tentar fazer, vem cá, você vê. Só que acho que é sozinho. What should I have? É as dungeons. Essas dungeons. É uma torre, não tô vendo torre ali. Opa, aqui não. Tem que fazer essa linha de PVP ou PVP, amor? Tenho, deixa lá o número 2. Não, não é lá não. Ai, cadê? Aqui ó. Mano, eu não comprei os trem todos da... Vem cá. Cadê aquele cara que me comprou a roupinha do. Do. Era que não era? Eu tenho que lembrar. Como é isso aqui? Deixa eu ver. Vamos lá, não, Z. Não é aqui. Eu sou aqui desse lado. Aqui, ó. Oi. Esse cubo que ele liberou. Aqui, ó, a torre tá aqui. Tem esse aqui que ele sempre tem. You'll regret it if you don't take me along. Tem esse aqui também. Tem uma torre aqui, tá vendo? Tô. Aí você vem cá. Dá, tá, entra. Eu tenho que sair da parte. Deixa eu sair da parte. Agora entra aqui. Vai. Uma torre aí. Sozinho. Esse aqui, é, né? Ui. Sozinho, ai Jesus. Primeiro andar. São vários andares, não pode morrer. Vai reto aí no portal. Start. Ah, tá. Não tem mapa, não? Não. Não quer passar? Ficou ali dentro? Ok. O que você tem que fazer aqui? Entrar? Tem que ver se entrou. Entrei. Será que espera? Um patinho. Depois você apertar quem tem que fazer, não. Vai ficar perdido. Olha lá, já tá perdido. Bate nos trem. Bate nos outros. Olha o dano, 23 mil. Ah, o outro já quebrou tudo. Olha no outro. Tá dando dano, não. Mano, é 37 mil. Tá, agora. Já tá aí? Já. Start. Viu? 37 mil? Deixa eu te carregar. Dano, dano. Você tem que olhar isso. Tá muito. Demais, tá doido? É porque você carregou, mas mesmo assim. Success. Deu aí. Deu. Então fica difícil, cada nível. Vai saber.
Mas é um chefão. Eu usei, você pode usar, tá? Quando eu for acabar, você aperta Z de novo. Aí você mira o mouse onde é que você usei, né? O personagem não. Deu pra derrubar 50 ali? Nossa, eu quebrei esses ovos, saiu um monte de trem. Bastante chefão. Eu queria quebrar automaticamente. Deu, meu. Chefão. Pensei que não ia dar, quase que eu fiz ele. E agora, matando ele. Que isso? É agora. Agora que eu matei. Que isso? Tá dando dano, né? Segurar aí. Puta que pariu, tá dando 37.047, você conjura no instante. Esse aqui eu tô falando, né? Muitas dificuldades ainda contigo. Mas não tinha um. Ei, tanto. Eu errei ali, me segurei o E. Start. Espaço. Um monte de segurando. Já é um jogador que gosta de atacar, jogar no campo de ataque. Por ali, tá, já pode ser desenhou o ataque. Não tá segurando essas skills nenhuma. Segurei uma agora. Ah, não segurei não. Start. Às vezes você não dá dano não. Cara, se descarrega. Sucesso. Adeus, bicho. Vem, bicho. É difícil eu usar o Z. O Z ainda. O V que é esse. O V que você tem que tomar cuidado. Ó, oh, que massa. Eu nunca vi você fazer, né? Sim, eu tô aqui. Olha esse zumbizinho aqui. Esse aqui tem um monte. Não, amor, esse aqui você tinha que guardar. O V que você tem que usar, tá fazendo errado. Mas o V não pode usar, não? Até que seu V é meio. Não, seu V é. O V tá 4 minutos. O V é o que mais demora, o V é especial, o Z não.
Você sente o bicho batendo. Nossa, é verdade. Sucesso. Aqui é andar. 10. Também cheguei no 10 do ano. Start. Eu só não foi colocado, eu esperava que ele fosse, ele não estava sendo confrontado um pouco mais também. Nossa, é o bicho de dentro, eu vou quebrar esse trem mais, né? Que raiva, se eu soubesse, não tinha quebrado. Eu não quero mais nunca. Tá, eu acho que. Eu acho que. Eu vi você batendo, foi bater também. Senão, eu acho que não passa. Não sei, né? Não deve ver, não. E acabou com a minha vida. Ainda bem que eu tinha vida depois, sozinho. Ainda bem. Aí, ó, você pode usar seu Z quando você mira o mouse. O trem vai ler. Start. Ixi, tá contando. Ixi, tá contando. Errado. É muito. Pare. É mesmo, depois fala que isso aqui não funciona nada, a gente tem que testar. Funciona nada. Eu nem largo com direito. Não vai. Isso. Sucesso. Tá passando pra frente. Então. Start. Vamos ver agora. Vai tomar banho, só. Jogo troll. Acredito que eu caí na explosão? Tem que fazer de tudo? Você abriu tudo? Eu abri de baixo teu. Ah, eu abri tudo e matei um monte. Não tá, eu matei só uma, ele deve. Boa! Quem deve se desse fazer isso aí? Eu vou ter que abrir tudo. Abri essa. Agora só, que deu. Eu abri só duas. Ai, pra você ver, eu abri tudo. Não sei por que não. Essa aqui é o meu dano alto. É, pode ser. Cadê o bicho? Tá aqui. Ele é invisível. Vá. Oi! Hello! Tudo bem? Tudo bom, você? Bem. Tá, mas esqueceu tudo, amor. Saiba o que você tá fazendo. Ah, tô no bicho aqui. A gente tá fazendo tower. Tá fazendo uma storyzinha já? Ah, não. Ah, não. Seu trem à toa. Que isso, mano? Ah, não acredito, não. Ah, era esse chefão. Eu acredito que eu tava matando aqueles bichos um por. Ah, tem um aí.
que depois eu vou ter que ensinar vocês como é que faz um andar dele. Eu falei já. Porque fica... não vai demorar a chegar. Tem que ficar um robô no meio e muito arqueiro em volta. Cadê esse? Cadê? Fica sabendo o que, que você faz aqui, não sai clicando assim não. Olha o cooldown lá. Ah, tô num robô louco aqui. Tem que tá rodando. Usar gelo, tô nele, Valtera. Meu Deus. O robô no meio e vários arqueiros em volta. É. Mata o arqueiro primeiro, não bate no robô. Ah, tá. É, ela, nossa, já, ela já foi apertada, já, tadinha. Deixa o robô quietinho ali, se você... Eu apanhei do robô até aqui. Meu pai amado. Tô vendo a poção aqui. Essa poção aí, ela não volta aqui, tá? Eu não vejo nenhuma ainda lá. Ai, vou morrer, eu tenho que usar. Ou eu morro, eu uso. Você viu que eu vi com 30 girando, eu não cheguei nem bom de chegar lá. Ah, mas eu tô morrendo. Aí, morri. Já era. Você morri? Lá. Aí, ó, falei. Como é que se deu conta da minha vida? Deixei de usar o trem, usei uma vez só. Fudeu. Onde que sai aqui então? Ah, sai. Fui matar o robô primeiro. Aí depois que você falou que eu parei, mas eu já tava com a vida ruim. Já a gente já saindo pra chegar. A gente deixou chegada. Chegou não, agora. Não tem mais distância. Dá muito dano, você não tá entendendo. Não é nem questão do robô dar muito dano, é que vai tomar dano de todos os arqueiros juntos, tá ligado? Ah. Então você tem que primeiro comer pelas beiradas, tá ligado? Depois... É igual a torcida, tem que primeiro ter o rabinho, a cabeça. Nossa, verdade, verdade. Não, agora entendi, mas já era. Acho que você pode tentar fazer entrar de novo. Pode entrar de novo com alguma coisa. Ah, pode? Ah, então vou fazer nada. Pode. Fazer nada mesmo. O que acontece? Vocês vão ganhando alguns itens com o primeiro personagem que você faz isso. Com os próximos personagens, vocês vão ganhar o item para fazer upgrade no seu set. Os armas de charge, vocês ganham esse negócio. Vocês não ganham a mesma coisa que ganharam no primeiro, não. É uma forma de, tipo, tu poder upar teus alt mais tranquilamente. É, já vai lá comer. É por causa do meu poder. É, eu sei que mira. Olha aqui, véi. Eles dão muito... Nossa, que ódio. É, não vou dar conta, não. Primeiro, você tem que devagarzinho. Não vou dar conta. E não pode deixar o robô pegar você. Gente, eu vou morrer de novo. Que raiva desse jogo. Eu não tomei nenhum dano. Que merda, que ódio. Olha isso, mano, eles dão muito dano. Olha aqui como eu tô. Tem de flash. É porque tem que chamar a atenção de muitos arqueiros. Tem que chamar a atenção aos poucos. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Ah, ainda tá gastando a poção. Que porção? Ah, é, só fica dando, filha. Tá meia hora fugindo. Tá sem fazer nada. Claro, eu tô morrendo. A poção já tá vindo com o Dalton tem 3 anos. Você não usou, só ficou correndo e vai morrer. Olha lá, tá apanhando, não bate não. Se morrer aí, não tem problema não, mano. Não? Não, mas a poção que você tá gastando é o que mais tem problema. Ai, eu pensei que eu perdi alguma coisa, mas eles precisam faro. Se conseguir, tem nada muito pouco. Vocês vão penar muito nos andar mais pra cima. Tem uma remessa. Até agora tá achando fácil aqui. Ai, eu não, tô achando muito difícil esse aqui. Nossa, Deus. Os andar mais acima é onde é que o filho chora e a mãe não vê. Se a mãe vê, a mãe chora junto. Oh. Usei o trem, já acabou, né? Todas. Eu não posso usar mais poção nem ali, nem lá na frente. Usei 4. Isso, sai pra ela aí. Tem um andar que o bicho, ele vai, você tem que matar o bicho. Success. Ele fica envolto com os bichos tacando os lasers. Mata o chapéu rapidão. Aí... tem outros que aparecem com uma espadona que fica girando, tentando te matar. E tirando o bicho central, que é o boy. 21 mil de dano. Era pra dar a vida. Então, mas deu. O resto não consegue matar. Não, então 21 não é nada. O que é isso? Assim que ela pode dar, não.
tá bom, Will. Ai, consegui! Nossa, nem acredito, meu filho. Vamos ver o outro, agora eu posso... Ah, posso usar? Quatro porção ainda, agora deu. Carrega, né? Toda vez que você vai, isso, você carrega, tem que quatro porções. Ah, não, mó bom, pensei que não ia carregar, não, aí tava na merda. Quando você acabar tudo, não vai conseguir fazer nem mais. Ah, mas eu tô usando, fazer o quê? Pois, tem que criar. Lá naquele lugar, mas vai. Não é nem assim, não. Ai, socorro. Success. Quando fica difícil, Valtera? Ah, quanto mais tu vai subindo, vai ficando um pouquinho mais chato. Tem que ficar fazendo pior. E agora é o boss. Os primeiros andares são fáceis. Tô no 19. Não, no 20. Acho que talvez a partir dos 30, do 40, talvez que deve começar. Vai até quanto, Altera? Tem quanto? 50? Dá, acho que ficou com quase 60, algo do tipo. Chocada! Que delícia fazer isso. Matar esses bichos tudo na porrada. Cadê? Uá. Tem outro boss aqui? Achei que eu tinha matado. E o Vim? Não carrega não, né? Carrega por tempo. Nossa, eu dei 227. Eu dei 227 mil. Bom, não colocar o que o Vini carrega rápido, eu não matar os dois, né? Agora você vai ver. Nossa, 79 mil. Tu tá ligado? Que é isso? Ah, o último andar vocês vão explorar muito. Assim, se vocês conseguirem passar de primeira, assim, ótimo pra vocês. Mas eu mesmo fiquei tipo algumas horas tentando passar. Primeira vez, as primeiras vezes que eu fui parando, que horas tentando. Mas precisa de quanto item leva lá pra frente? Rapaz, dizer aí. Você vai conseguir subir até um certo andar. Ai, meu Deus! Né? Monstro, velho! Ah. Aí o jogo vai te travar. Poxa! Vai subir enquanto você não melhorar o jogo. Deixa o jogo me travar, rapaz. Ô, Valtera, eu preciso saber minha skill de counter. Eu não sei. Quando você bota o mouse em cima, ela diz: tem lá escrito counter attack, aí tá lá, de fiel. Tem normal skill, né? Estão, né? Oi? Mas vai estar counter attack, mano. Não tem? Tipo, vai ter lá waypoint, stag, attack type, o meu tem um caso de super armo. Aí vai ter tipo assim, counter, aí vai estar yes. Nenhuma minha tem counter. Tem, todo boneco tem counter. Não, mas do que eu. Minha build aqui. Ah, sim, na tua build, tu vai ter que montar uma build com counter pra tipo, dungeon, pra raid guardian. É bom porque forte. Se bem que geralmente a gente tem um game que é propício pra isso. Ah, um Southgate abriu, eu acho. Esse não vai ser meu papel. Vocês já criaram outro personagem de vocês? Já. Ou só com ele, você vai ver. Ah, a gente criou outro. Que monstro! Não, meu irmão! Que é só você, irmãozão, contra ele. Meu Deus! Você tá doido? Aí, 37 mil. Muito bem. Eu só ia dizer que era na agora. Nossa, dei 150 mil, você tá ligado? O que é isso? Com o meu Z. Cadê o 4? Tá aqui. Ah, com Z, né? Aham. Ai, que é isso? Sai. Não, você pode bater no bicho, vai nele. Ai, peraí. Aí, você anda muito.
Quando você tá andando aí, você só tem chance de apanhar. Taiko não olha. Acho que eu fico nervosa e erro tudo. Ai, Pia. Depois você foi gravando, você vê como eu faço certinho. Tô mandando ela na frente. Vou até dividir essa gravação, acho. Aê! Grava e faz a live ao mesmo tempo? Aham. Grava e faz a live. É o bichão, né? Ah, velho, tem mó preguiça. Oi? Oi? Eu tenho mó preguiça de gravar. Vou parar a gravação e pôr outra aqui. Peraí.